essa fruta é uma fruta que já é da nossa região, por isso que ela, o pezinho tem 2 anos e ela está produzindo bem. Isso é ameixa. Ameixa. E a doçura? A importância de você respeitar o local para produzir o que já dá, é isso, porque você precisa de muito pouco para conseguir uma fruta saudável, doce. Posso pegar? Nossa, ela tá durinha, mas ela tá madura, sim? Tá madura. Selma, vamos contar a história disso aqui. Você é filha do Barrinha, você é advogada, chegou uma hora da sua vida que você começou a se reconectar com as coisas antigas. Vou deixar você falar. Então, Chico, eu sou a filha número 5 do Barrinha, né? A gente costuma brincar que somos em 7, eu sou a número 5. E eu fui para São Paulo em 96. Só que você também trabalhou na roça quando você era criança. Então, nós tivemos uma infância muito difícil, assim. Produzíamos, né? Era plantação de cenoura, tomate, feijão. Mas tudo no sistema convencional, né? Como eu falei para você. Depois dessa revolução aí de 1960, que começou geneticamente ter os insumos agrícolas. Os insumos, né? Agrícolas, as sementes modificadas. Geneticamente modificadas. Por quê? Porque o plantio era longa. Era um plantio. Larga escala. E grande produtividade que eles visavam, né? É, e aí por isso que chegava para o consumidor final por um preço mais barato que o agroecológico. Então a experiência que eu tenho é de uma agricultura convencional, né? E aí, indo para São Paulo, porque eu busquei outros caminhos, lá eu tive muito contato com a agricultura já orgânica, porque eu gostava muito de ir para o CEASA, então meu primeiro contato com orgânica foi no CEASA, já tentando lá em São Paulo comprar coisas mais saudáveis, porque eu era da roça, né? Então, mas como que veio essa consciência de você perceber que essa agricultura praticada com muitos insumos agrícolas, agrotóxicos, não era boa para a nossa saúde, nem para a saúde do solo, nem da planta? Ah, eu acho que pela questão do câncer, nossa família é uma família que teve muitas pessoas que tiveram câncer, e o câncer está relacionado ao agrotóxico. Então isso a gente sempre falou muito, né, sobre o que as pessoas estavam consumindo. Então quando eu saí de São Bento, eu já sabia disso, né, que não era saudável. Então você foi se informar para saber a origem. Aí morreu o Leonardo, da dupla Leandro, uhum. E foi uma questão assim, que era um câncer que vinha da produção de tomate. Então assim, desde essa morte desse cantor, eu também já venho estudando essa relação, né, sabendo que o pai produzia, que os irmãos produziam, mas sempre assim, guardando conhecimento, nunca... Tudo para satisfazer sua curiosidade. Exatamente. Aí, com a pandemia, a gente conseguiu adquirir esse terreno que era da minha tia, do lado do meu pai, porque ele veio morar aqui no bairro do Louro. Aí veio o interesse em produzir, vamos produzir. Se acontecer alguma coisa que a gente não possa comprar, a gente tem terra, vamos produzir. E aqui já era um espaço que eu fazia adubação verde, porque eu conheço esse espaço. Plantou batatinha há muitos anos, muito agrotóxico. Uma terra sofrida. Aí com essa adubação verde eu plantei muita aveia roxa, muito feijão porco, feijão, né, que eles falam. Feijão de porco, então assim, eu fiz vários tratamentos nela sabendo que eu queria produzir. Pois é, então você foi primeiro da saúde para o solo. Da saúde para o solo. Então, mas isso você aprendeu na internet? Como que foi? Então, como em São Paulo eu já adquiro produtos orgânicos, então eu passei a entender o que era um produto orgânico e começava pelo solo bem tratado. Então, se eu quisesse produzir algo saudável para mim, para minha família, eu tinha que tratar isso aqui, tratar o solo, que eu conhecia que ele era maltratado e que tinha muito agrotóxico aqui, muito. Por causa da batata. É. Como não tem mão de obra, que é muito difícil ter mão de obra que venha, então o início de tudo foi, o pai passou o trator, a gente fez análise de solo, começamos a corrigir, tinha muita acidez, não tinha nitrogênio nenhum, então era uma terra sofrida. Aí eu fui buscar informação, né? O que eu tenho que fazer para eu nutrir essa terra? E é assim que começou meus estudos. Aí eu conheci os vídeos do Ernest, né? Lá na Bahia, que ele, né, fala sobre agroflorestal. E aprendi muito com ele. E aí eu falei assim, poxa, eu tenho tanto descampado. Comprei 6 alqueires de terra que não tem uma árvore, né? Só tem as araucárias.
Então eu queria fazer isso, trazer árvores frutíferas, porque o pai sempre falou isso para nós, que o turista vem e não planta árvore frutífera. A gente tem que plantar árvores frutas, porque cadê os nossos macacos que ficam lá embaixo, que querem frutas? A flora nossa aqui é muito legal. Nós temos... Flora nativa, né? Nossa, a gente tem jaguatirica, a gente tem os veadinhos que são daqui, né? Vira e mexe, eles andam por aqui quando tem milho. Hoje tem tanto passarinho, tem tucano, tem o que atrai de siriema para cá é tudo por conta do nosso plantio. Quando a gente trabalha no sistema agroecológico, a gente respeita esse entorno, né? O que já existe, né? Aqui, né? É, o que tem, o que, que já dá, o que se produz na terra? Produz ameixa, produz pêssego, produz frutas vermelhas. E aí nós fomos entender, então, o que esse solo produz? Legal. E aí começou um plantio. Tem uma coisa que você não falou, que é do javali, porque o javali ataca por aqui então... e nunca atacou suas coisas. Me explica como que você consegue essa mágica. Ó, na verdade, nesse processo de 5 anos de tratamento do solo, a última adubação verde que eu fiz foi o plantio do milho. Isso tudo era milho, porque eu precisava daquela palhada. E aí o pai, o Gilson, veio da Bahia, vinha para caçar os javalis, falava, ai que bom, tá fazendo ceva. Ceva pro nosso javali. Ceva pro javali, que legal. E o pai ria muito, filha, você plantou na época que os javalis estão descendo, né? A época de chuva, eles gostam de ficar nas nascentes. Só que, Chico, eu sou uma pessoa que reza ou rezam por mim. Eu brinco com eles, né? Porque os javalis descem, fazem a arruaça em volta aqui da água e eles não entram. Uau. E o Rodrigo vai contar para você que ele tem um vídeo com um javali com 12 leitãozinhos. Andaram e não vieram numa plantação de mandioca, que eles adoram, de milho, que eles adoram. É o que eles mais gostam, né? Então acho que espiritualmente esse espaço, né, como já dizia minha avó Carmelina, tem um amor, tem uma energia que é isso que está construindo esse cantinho aqui que a gente ama, que produz alimentos saudáveis. Hoje eu faço entrega para clientes aqui de Gonçalves, de São Bento, que conhecem a agroecologia, que apoia, né? Eu falo que nossos produtos têm um valor agregado, porque eu tenho o Rodrigo ali manualmente com enxadão, com enxada. Você não usa maquinário pesado, né? Não, a gente não usa nenhum maquinário por conta da compactação de solo. Olha aqui, se você olhar, olha esse mato. Olha aqui. Tá cheio de gente aí embaixo, né? Olha quanto nitrogênio, olha as raízes. Então, ó, pra que você vai compactar, passar um trator aqui? Uma coisa que já tá pronta, uma estrutura pronta. Olha a palhada pra protegendo. Chegar, né? Então a gente fala que é um plantio direto. Você vem aqui com a mão, faz assim, coloca a sua sementinha. Não, mas você não planta com a mão. Nós plantamos com a mão, manual. Espera um pouquinho, não. Todo plantio mas não aqui... abre o buraco um pouquinho com sim, a enxada? Sim, aonde... Você vai ver ali na frente que nós fazemos as leiras. Ah, tá. O plantio das árvores primárias, que a gente fala que são as frutíferas, elas estão 8 metros uma da outra. Tá. Então nesse meio vai estar... É onde que tem esse milho aí, né? Lá vai estar consorciado com as oliveiras, lá em cima as oliveiras e mirtilos, ali as framboesas. Então nessas entrelinhas que tem a palhada, quando você faz a camada, né, que a gente fala que é esse composto, que vem toda a nossa compostagem, a roçada, você só faz assim, ó, você não... E a roçada com o quê? Com o gancho? A roçada... Olha, a gente tem usado maquinário, porque a gente tá sem a... Aqui não tem a mão de obra. É. Mas como é muito pouco, né, a gente tem as entrelinhas, a gente faz a roçada alta... Superficial, né? Então ainda tá dando para usar a roçadeira. Mas quando dá para fazer manual, a gente faz manual sim. Mas com o quê? Com gancho? Com gancho. É. Aqui nós temos enxada, enxadão, o gancho, é sistema mesmo antigo. Antigo, né? E as mãos, né? A mão, o carinho. Rodrigo é uma pessoa que se entregou para a agroecologia, ele veio de... Rodrigo é da região, né? Rodrigo é de São Bento, Sapucaí, trabalhou muitos anos no CAT, então ele tem uma experiência também de mudas. De plantio, mas convencional. E aqui ele abraçou comigo a agroecologia. Legal. Né? O meu saber sobre a agroecologia, hoje eu acho que o entendimento dele está maior que o meu, porque ele já presta ele tem consultoria, a prática, né? Porque tem a prática diária. Né? É. E ele se entrega, eu acho que quando a gente se entrega. Ele se entrega por quê? Porque ele vê ele resultado, entendeu, né? Ele vê o que funciona, que não tem necessidade realmente de colocar nenhum agrotóxico. Que se você tratar a terra, ela vai te dar esse retorno, né? Sim. Então é isso que a gente usa. Ou se é uma...
Você falou que aprende com o entorno, né? Mas você aprendeu com seu pai também, né? O que que foi? Porque apesar dele fazer uma agricultura, já estava no convencional, o que que você aprendeu com ele? Assim, eu falo que o saber do pai está muito ligado à permacultura. A gente respeita a lua certa do plantio, né? O alho a gente planta no dia de São José. Então a gente respeita alguma cultura que para ele deu certo, né? E que ele acha que é assim que a gente respeita. Você não vai plantar fora da estação, porque aí você vai ter que usar. E isso você pergunta para ele, Assim, esse tipo de o informação. início desse projeto foi com o pai. Né? O que que nós vamos plantar? O que que dá? Ele falou, as peras, nossa região tem pera, nossa região tem ameixa. E tá acabando, filha, não tem. Né? Se você olhar aqui Pêssego. para baixo, não tem pés de ameixa. Então, nós trouxemos as ameixas, trouxemos o pêssego, o figo, né? Que é uma coisa que ele tinha aqui embaixo. Eu trouxe muitas mudas de pera de um pezinho dele antigo que ele tem. Então, assim, é ele que falou assim: não, vamos consorciar como meu pai fazia, né? Nosso avô Lázaro, o milho com a mandioca, com o feijão. Então, eles já tinham esse consórcio, né? Na verdade, a gente foi Se aplicar um uniu. conhecimento que já era antigo, porque os índios já faziam isso, né? Qual que era o plantio deles? Mandioca, feijão, milho. Então, era a base alimentar deles. E a gente veio aprimorando com o saber agora. Esse conhecimento da internet, né? A gente tem muitos cursos que ajuda. Então, Legal. a prática é com o Escuta, Rodrigo. eu acho que a gente A vai ter gente que dar vai. uma paradinha, Vamos né? lá buscar nossa capa de chuva, né, Vamos lá? Chico? Ah, você não Isso pegou? aí. Não. Vamos lá, depois Nós nós vamos lá volta na aqui. casinha, eu vou pegar minha capa. Não dá, não? Chuva de verão. Vamos Ô, continuar a Chico. conversa aqui, ou Selma? Nossa, saí tão Aproveitar. correndo, a gente parou onde? Não sei, mas o Rodrigo tem que entrar também, Rodrigo. Vem Fica cá. lá do lado. Aproveita que agora tá chovendo, aí nós conversamos um pouquinho, apresenta quem quer. Fica do lado dela, melhor, fica mais fácil de eu filmar. Isso. Então, o Rodrigo tava falando que você encampou a ideia, né? Ah, foi. Como é que é? Você não teve resistência no começo? Teve um pouquinho, né? Pelo Pouquinho. serviço que eu Você não tava. achou meio esquisito também o que eu tava propondo, não? Sim, de início sim. Você achou? Porque eu trabalhava um pouco com frutas assim, mas não convencional. É. Assim, o sistema agroecológico, para mim, foi e está sendo um desafio, né? Tá Porque sendo. algumas coisas a gente está aprendendo agora, né? Aprendendo agora. Sem dúvida. Mas escuta então, mas você veio aqui desconfiado, né? Mas você veio por causa do quê? Porque ela pagava mais? Pela Porque. minha vontade de trabalhar com isso. Ah, então você tava curioso também. Muito. Ele é A da vida inteira. agricultura, né? É. Desde pequeno Desde também pequeno, nascido e trabalhou. criado na roça. Então você queria ver, vamos ver se isso aí dá certo. Sou. Mais ou menos isso. Sim. E eu acho assim, a parceria, isso eu já aprendi na época da minha avó, que tudo que a gente faz com mais pessoas, com mais união, com mais coletivo, a gente produz mais, consegue dar certo, consegue entregar. A mão de obra ruim, aí você tá com as pessoas tudo junto, então um vem na colheita, outro ajuda. Tudo que a gente faz sozinho, a gente até consegue. Mas o meu início foi 5 anos sozinho, só conseguindo fazer adubação verde. Então, assim, quando chegou o Rodrigo, olha o coletivo vindo. Aí o Rodrigo trouxe mais um, trouxe mais dois. Então, tudo começou a funcionar com dois, não foi com um só. Porque até então eu só tinha teoria, só saber. Eu tinha uma coleta de informações importantes, tanto de internet, de pessoas que já tiveram sucesso no plantio agroecológico, como meu pai do convencional, com umas coisas que ele falava do meu avô Lázaro, que era já com Mais sementes parecido, crioulas, que é. meu avô era só com sementes crioulas. E a gente está conseguindo aqui no sítio quantas sementes crioulas já de milho, Rodrigo? Tem 6 ou 7, acho que é 7 variedades. 7 variedades. Chico, isso é muito legal. A gente não pode deixar essas sementes crioulas morrerem. Porque a nosso plantio aqui, o nosso cuidado é ser autônomo nas sementes. Então a cebola depois vai produzir a própria semente, a autonomia da semente das cenouras. Então a gente sempre está cuidando para ter sementes já do sítio para estar renovando o plantio. Hoje o plantio desses milhos são de sementes crioulas. Então isso é muito legal, porque quando você traz a semente geneticamente modificada, é mais difícil você trabalhar ela no solo. Ela vai exigir um pouco mais de você. É.
Quando você traz mudas, sementes crioulas, elas já estão adaptadas. Elas estão adaptadas. É que nem pegar o caipira para viver na roça e nós urbanóides para chegar aqui, e aí você fica perdido, né? É isso. Vem, tem que vir com pacote, né, de cidade, né? Legal. E a experiência que eu tenho com o meu pai, né, é muito interessante porque ele teve 7 filhos. E os 7 filhos, desde pequeno, com ele o tempo todo no plantio. Era cenoura, muito tomate. Então, nós, querendo ou não, acho que a gente inalou muito agrotóxico lá, né? Mas era o conhecimento que ele tinha. Como eu falei, ele ia comprar a semente e já vinha o pacote junto. O Rodrigo, quando veio pra cá, eu falei assim, não, o Rodrigo, ele tem uma filha, acabou de ter uma filha. Então, assim, olha que legal, né, da agroecologia, você pensar no seu entorno, você pensar no seu sistema, porque a maior proteção é da pessoa que está trabalhando com você. A gente de se alimentar, sim, com um produto, né, que não tenha nada de agrotóxico, mas ele que está em contato com a planta, né, eu vivi isso, meu pai viveu isso, com muito veneno inalando. Então, assim, é a preocupação com a agroecologia, de mostrar para o meu pai que funcionava. No começo ele ria muito, que ele falava assim, não vai dar, se você não colocar um veneno pro pulgão, né? Quanta correção nós fizemos, a gente perdeu muita coisa, mas fomos corrigindo. O que que corrige o pulgão? Ele tá ali por alguma razão, a formiga cortadeira tá ali por alguma razão. O sistema, se com a agroecologia, você aprende que você pode fazer ele trabalhar com você, né? Você não precisa afastar, pelo contrário, a gente quer trazer as abelhas, né? Trazer, sim, as mamangavas, sem dúvida. O a gente seu precisa, né? Precisa, né? A sua terra precisa ter esses bichinhos, porque mostra que ela está saudável. Terra que não tem micro, né, organismos vivos, não é terra produtiva. Então o pulgão mostra isso, a formiga vem te alertar de alguma coisa. É isso, eu acho que é legal. O Rodrigo fala uma coisa que ele até aprendeu num curso que você fez com, como que é o nome dele? Que é do orgânico mesmo? O Yude. Ah, eu conheço. Conhece, eu te conheço, O senhor já esteve lá, né? Eu já estive lá, fiz dois vídeos com ele. Ele é muito bom. Ele é ótimo. Que a agroecologia, eu, assim, no meu entendimento, eu gostei tanto que eu não foquei muito no selo de orgânico, né? Que às vezes a gente fala sobre isso, que eu acho super importante. Se a gente tivesse o selo, a gente já teria a nossa produção toda vendida. Porque eu acho, assim, que o orgânico hoje, ele pode ter uma produção a longa escala, né? A rotatividade é diferente. A agroecologia não. Ela precisa ter uma rotatividade. Se, onde você planta o milho, você vai plantar uma outra cultura. Você não planta só milho, milho, milho. Então respeita a rotatividade. A agroecologia respeita o uso da água, né? Que ela é para o gotejamento. Ela respeita o sistema. Então, assim, você vê que é um local arborizado. Olha quanta diversidade nós temos aqui no espaço de um alqueire. A mata está aí do lado. A gente respeita os princípios da permacultura, que é respeitar o tempo do plantio, né? Respeitar a lua, esse é um saber popular, um saber do meu avô Lázaro, do meu pai, do Barrinha. Então, que não adianta você querer fazer essa inversão, você insistir. Porque se você insistir, você vai querer usar produto que... Para compensar o que você mexeu, né? Então, mas você falou uma coisa importante, acho que a garantia... É a confiança, o selo de garantia, a confiança que o consumidor tem. Não é alguma coisa que veio um terceiro e deu esse selo para você, né? Eu falo assim, eu já trouxe uma consultora aqui, a Rosângela, né? E ela fala, Selma, para ser um orgânico vai vir uma consultoria, você tem que fazer uma adaptação. Só que eu não vi essa necessidade ainda, porque tudo que a gente planta, a gente consegue escoar nosso produto. Seja na feira, né, lá da Ama Serrano, essa associação que eu comentei com você, que eu sou a presidente aqui do bairro do Serrano. Que tem todo sábado de manhã. Todos os sábados, das 9 às 14. Então lá está lá os nossos produtos, morango, nossas frutas vermelhas, a framboesa, agora a época de amora, vegetais, tudo que a gente tem no sítio a gente leva. Ovos. Então, assim, eu não tive a necessidade, eu preciso do selo para vender. Porque o boca a boca aqui em Gonçalves, em São Bento, a nossa história que a gente conta, o Colhe e Pague traz muitas pessoas que vivem isso. O Rodrigo conta a história muito bem, né? Porque ele está na prática disso. E vai falando para o outro, olha, tem um sítio que planta produtos agroecológicos, a gente tem o Instagram, a gente divulga o Rodrigo fazendo plantio. Então a gente tem uma história que a gente conta, que é o que a gente vive, e a pessoa é... Eu falo muito isso, gente, vamos ajudar o produtor local, né? Vamos fazer a nossa economia aqui no bairro movimentar. Vocês são o responsável, né?
Lá em São Paulo eu vou buscar produtos em feirinhas, porque eu acho que a gente tem que fazer isso com esse incentivo no produtor rural, porque falar, não é São fácil. Paulo, você mora em São Paulo também, eu moro em São Paulo desde 96. Eu me formei em magistério em São Bento, só que eu tinha uma coisa dentro de mim que eu tinha que buscar algo mais. Lá fora, sagitariana, né? Sagitariana, essa sagitariana. Tem que buscar lá longe, né? E fui parar em São Paulo, Chico. Fui cuidar de um idoso, porque eu trabalhava num restaurante. E eu sabia cozinhar, né? Minha mãe ensinou desde pequeno, lavar, passar, cozinhar. A gente vivia na colheita, mas a gente tinha nossas obrigações da casa. Aí eu fui com essa família para São Paulo para cuidar desse senhor que ia fazer uma cirurgia. E ele tinha que ter uma alimentação X. Aí em 3 meses, cuidando dele, eu fui para a loja dele, que tinha uma loja de tecido, fui para a fábrica. Aí depois eu entrei num escritório de advocacia, quando eu fiz o SOS, o computador, que eu comecei a brincar com as máquinas, né? Com o computador. Isso porque você queria ser veterinária. Isso, tudo eu fui para São Paulo atrás de um sonho, que era ser veterinária. Só que o meu percurso lá foi diferente, as coisas foram acontecendo, eu tive muito incentivo dessa família que me acolheu em São Paulo. Eu gosto de falar que quando eu cheguei lá, eu fui de ônibus, né? Eu fui assim com informações e eu cheguei na rodoviária do Tietê, eu fiquei apavorada que tinha muita gente, né? Uma menina que saiu do campo, de uma cidadezinha de 6 mil habitantes, eu tinha 18, eu tinha acabado de me formar em magistério, mas nunca tinha saído de São Bento, né? Então aquilo ali eu tava indo para um outro mundo. Peraí, você tinha ido para Aparecida, já tinha ido. Ah, São quando José pequena, Campos, assim, alguns passeios. São José não. São José lembro... não. Nossa, Aparecida então, sim. Você não conhecia quase nada mesmo. Não. Mas eu tô admirado que você fez uma caminhada muito rápida, viu? E sempre com a família, né? É. Uma coisa é você viajar em grupo, né? Outra coisa é você sozinha. Chegar numa cidade grande sozinha. Desci do ônibus com muita insegurança, numa rodoviária que tinha muitas pessoas, mas sempre seguindo lá umas anotações. Aí quando eu passei pelo metrô, que eu tentei subir a escada, primeiro eu já caí na escada rolante, porque eu não sabia que a gente tinha que... Ah, você foi desse tipo. É, que eu tinha que subir. Então fui aprendendo ali a lidar com aquela situação... Na raça, né? Na raça, exatamente. Aí eu tentava passar lá a catraca, né, que hoje eu sei que é, e eu não conseguia passar, e eu não passava. Aí eu ficava olhando as pessoas, que eu observava, né? Ah, colocava um papelzinho. Aí eu fui perguntar, voltei pro caixa, comprei um papelzinho, aí eu passei a catraca. Então é isso, meu pai sempre falou, filho, quem tem boca vai a Roma, você tem que buscar. Pergunta, não sabe, né? Pergunta, as pessoas vão te ajudar. Mas eu cheguei em São Paulo sozinho, e dessa forma, e a partir deste momento eu falo que eu busquei me informar por que eu não estava passando naquela catraca e todo mundo passava, as coisas se abriram, porque era isso que eu tinha que fazer. Eu tinha que perguntar onde que eu tinha que ir, qual que era a estação. Ninguém me informou um monte de coisa, eu tive que buscar a informação. E o mundo está aí aberto hoje com a internet, com o Google. Só não tem informação quem não busca. É, e lá atrás eu tinha muito pouco e eu consegui enfrentar de uma cidade pequena para uma cidade grande, mas eu falo com uma base muito bacana. Eu tive uma educação espetacular. Educação dos seus pais, da sua avó também. Minha mãe me ensinou a cozinhar, a lavar, a passar. Então eu cheguei em São Paulo trabalhando para cozinhar. Fui cuidar de uma criança, eu já era responsável. Então isso tudo veio da família que eu tive, da minha educação, que senão eu não iria. Na escola, quando eu fazia magistério, eu tinha uma professora que falava, ah, fulana vai ser jornalista, o fulano vai ser médico. E nós da roça, a gente não ia ser nada. Primeiro porque a gente já ficava nas últimas carteiras. Ah, pra você ela nem profetizava nada. Então, assim, a gente já tinha um pouco, hoje a gente fala que é bullying, né? Sofria o bullying. Nossa, Chico, pra gente chegar até a cidade, porque nós éramos a única família ali no Serrano que os pais insistiam em estudar. Então a gente descia a pé, toda aquela parte que hoje é abloquetada, mas era barrão. E a gente tinha uma conguinha. E eu queria chegar na escola limpinha, o que, que eu fazia? Eu tirava a conguinha suja de barro, ia na pia do banheiro, lavava, e aí voltava com a conguinha molhada no pé para entrar na sala de aula, para não ficar... Porque a professora já colocava, o pessoal tudo lá no fundo.
Então, a professora que organizava os da Rosa no fundo? Eu não sei se acontecia dessa forma. Eu sei que eu, um pessoal, aliás, já ficava no fundo. Eu não sei se era a gente que se juntava mesmo também. Vocês mesmos, né? Então, assim, é difícil falar se, como que isso acontecia. Mas eu lembro que nós ficávamos tudo no fundão. Mas olha que ela não estava tão errada, porque você está voltando para a roça, né, filha? Então, só que na época, né? Chico, tanto que os meus amigos que cresceram comigo, a minha família, todos venderam terras e foram comprar uma casa na cidade. Porque a agricultura aqui, que a gente viveu, ela foi muito difícil. Imagina chegar carro aqui. Aqui tudo plantava, meu pai plantava. Então, muito do plantio era perdido, porque não compensava. Se estava chovendo, o caminhão não vinha buscar. E quem ganhava, na verdade, o plantio que era sacrificado que da nossa família era o atravessador, né? As pessoas que tinham joia no Ceasa, né, Rodrigo? Sempre foi assim. Hoje ainda é assim. Então, assim, eu acho que as pessoas desistiram muito da agricultura porque não era fácil, era difícil. É, e ainda contava com os contratempos, né? Que o clima dava errado e daí perdia tudo, né? Aí não tinha o que fazer. Você tinha o produto, estava no dia da colheita, o caminhão não subia, ou não compensava também levar, né? Que às vezes era muito barato, se pagava muito barato, não tinha esse valor. Então, o que eu acho que nós fazemos aqui, que eu falo muito, Rodrigo, a gente tem que valorizar o nosso plantio. Você está aqui diariamente, não tem pessoa melhor para fazer o preço, colocar o preço no produto. Uhum. Porque ele está todos os dias, é manual, é um sistema que tem que estar andando o tempo todo, percebendo onde tem uma joaninha, onde tem um fungo, o que precisa corrigir ali. Então, o pessoal fala assim, o orgânico é mais caro. O vizinho vende o brócolis a R$1, eu vendo a R$5, R$6 na feira. Mas é porque tem que agregar. É um custo, é um trabalho de amor. Você vai ganhar na sua saúde, que depois você desconta lá na sua saúde. A gente fala isso lá na feira. Muitas pessoas já têm essa consciência. Você nem precisa falar, elas nem questionam o preço. Agora, o pessoal local ainda está acostumando com a ideia de pagar um pouco mais, pensando em se alimentar melhor. Sim. Mas ainda preferem pagar o mais barato. Com certeza. Agora, o pessoal de fora, que já vem com essa consciência, talvez porque já está em cidade grande, né? Já tem outros poluentes, né? Querem, não, pelo menos eu vou tentar me alimentar. Porque é um custo de vida. Eu falo que às vezes alguns produtos é até status, né? Você sair, não posso com lactose, eu vou tomar um leite de castanhas. Um leite é 5, o outro é 19. Então a mesma coisa é com os produtos orgânicos. Você paga realmente R$1 num brócolis, se você quiser, bonito, vistoso, grande. O nosso você vai pagar 5 e às vezes ele não tá tão bonito. Mas ele tá saudável, né? Então a gente fala aqui, né, Rodrigo? A gente vende saúde, Chico. É isso aí. A gente vende... O que o Rodrigo deixa de energia nesse lugar, eu tenho certeza que as pessoas recebem, porque é muito amor. Ele vem todos os dias com chuva. Você viu a nossa estrada, não falta nenhum dia. É. Então, assim, quando a pessoa fala, nossa, que caro, eu deixo estar, deixo ela pensar. É. Eu tento explicar um pouquinho o porquê, mas a gente tem que agregar esse valor, né? Quase, sem dúvida. Porque a gente não tem maquinário, é tudo manual. E é isso. Escuta, vocês querem aproveitar que deu uma brecha no tempo aí? Aí eu vejo o Rodrigo trabalhando, fazendo alguma coisa? Vamos sim, vou até tomar uma canela. O que você está fazendo agora, Rodrigo? Tô aproveitando as aragens, estamos dando uma limpada em algumas culturas aí. Você está limpando com o quê? Com a enxada? Tava com a enxada, com a mão. Mas porque com a enxada agora fica pesada, né? Não, como dizia meu avô, você capinar com chuva é mudar o mato, né? Então, ainda tem essa, é pesado e então, o mato rebrota, né? Só limpar, só. Eu acho que depois, no dia que tiver mais firme o tempo, aí eu ando pro meio das plantas, né, pra mostrar, porque hoje acho que vai estar muito... Chico, o que eu falei pra você aqui, a gente tem esse maracujazinho. Ah, esse é o maracujá. Maracujá do mato, né? É o maracujá roxinho. Cada um fala uma coisa. A gente conheceu como maracujá do mato. Esse sabor lembra muito a minha infância. Esse aqui a gente vai conseguir abrir. Por que você acha que isso vai abrir? Porque tá rachado já? Ó, ixi. Ele tá amarelo já. Tá vendo? Olha. Depois você experimenta. Eu falo que tem um sabor de infância. Nossa, que delícia. Rodrigo tem um canivetinho, né, Rodrigo? Já.
Aí eu pensei que quando ele estava assim, ele não estava maduro ainda. Mas olha como é saboroso. Ele ainda não está doce, mas ele está saboroso. Só que a gente, os primeiros, todos ficaram secos. Não, mas agora tá bom. E eu falo que esse sistema, esse... Deixa eu mostrar aqui. Aí. Esse lugar, ele é tão especial, de tanta energia boa, que quem trouxe essas mudinhas que nem existem mais, foram os passarinhos. Né, Rodrigo? É, esse pé tem uma história bem legal. Esse é o primeiro pé de fruto aqui do sítio. Ah, é? É. O passarinho que trouxe? Não, esse foi eu que plantei. Ele deixou lá, né? É. Você achou a muda aí em algum lugar? Eu vim, quando comecei a trabalhar aqui, eu tinha um ranchinho aqui, né? Que era de uma loninha plástica. E eu ia almoçar lá no meio do mato, lá que ainda não tinha plantação. Aí um dia eu sentei pra almoçar, do meu lado tava essa mudinha de maracujá. Ah. Como eu já conhecia. Passarinho. Mas você consegue lá perceber? Lá o passarinho plantou lá. Você consegue perceber que é diferente do outro maracujá só de olhar a folha? Ah, com certeza. Com certeza, sempre. Né? Você sabe, né? É. Você comeu muita fruta no mato, então. Nossa, aí, né? Nossa senhora, esse maracujá mais ainda. Olha só, ele é diferentinho mesmo. Não, e quando ele tá bem pretinho, ele fica bem docinho. Você aperta quando ele tá molinho? Não, pô. E o cheiro? Ele é uma delícia. Nossa. O cheiro dele é muito bom. Então, você fala... Não tem essa coisa do cheiro de infância? Ah, esse, né? Esse é um dos seus, isso, né? Isso me relembra o cheiro de infância. Escuta, você falou das abelhas. Você falou que... Como é que você incentivou a polinização disso aí? Porque precisa da abelha para polinizar, né? Então, a própria adubação verde traz a... Crotalária? Crotalária? É. Hein, Rodrigo, me ajuda aqui. Que ela tem umas flores que ela atrai muito a mamangava. Então, até nisso a adubação ajuda, né? É, sem dúvida. O que o Rodrigo fez aqui para que elas viessem nesse sistemazinho plantou aqui das plantou flores maracujá. Aqui em volta? Não, ele trouxe os buquês de flores. Ah, tá. Buquê de flores. Sei. E colocou e aqui. Trouxe aqui. Uhum. Na verdade, a gente estava com os pés de brócolis. Que estava florindo. Que atrai já também, tinha, né? Já tinha dado, já estava florindo. E começou a abrir as primeiras flores de maracujá, só que eu não via as abelhas nem a mangangava voando aqui. E a gente precisa. O maracujá, a abelha não consegue fazer a polinização em todas as flores. Precisa ser a mamangava, né? Aí o que eu fiz? Eu percebi que eu estava vendo elas lá embaixo. Aí eu fiz um buquê grandão, coloquei num vaso com água. E deu certo. E coloquei aqui. Mas isso da sua cabeça? Uma hora depois... Eles já estavam aqui. Da sua cabeça? É, da minha cabeça. É. Porque eu vi que eles estavam lá. Uhum. Eu falei assim, ó, agora na próxima floração a gente já pode ter já a flor aqui. Já enche daqui de flor, né? Já planta aqui. Escuta, isso que é uma coisa. Você, no começo, você estava meio resistente, você tinha curiosidade. E hoje, onde que você busca informação? Você vai na internet? Você Sim. dá um Google nas Com coisas? Com certeza. Tenho dúvida, eu vou lá. Vai lá. Ah, não tem? Ah, escuta. Graças a Deus, hoje a Selma auxilia aí, eu participo de vários cursos que... Já ajuda bastante, né? E você vai nos cursos também? Com certeza. Vai também. Curso, ó, hoje com... ele presta consultoria. É. Ah, é? Presta porque consultoria. Já ajuda bastante. Não. Presta então, consultoria pra quem? Informal, assim? Informação, é. Eu digo pra Selma, a gente não pode falar consultoria, porque... Não, mas você é uma consultoria, só que... A prática te torna... Você tá falando de prática. Eu falo isso. De teoria, Chico. É. Ele fala de prática. Que é a prática, ele, né? Fez uma visita, né, num plantio de amoras... Que a mulher comprou o terreno e ela quer tornar agroecológico. É. Só que, assim, para você ser agroecológico, precisa ter aquele tratamento que eu te falei antes da terra. Precisa preparar a terra. Então, tem que ter um pouco de paciência, né? Por isso que eu falo que hoje a gente faz como segunda opção de trabalho. Porque eu posso esperar, eu posso tratar. Só que tem gente que não quer ter essa espera. Até porque não tem então, meios para assim, tirar, não, né? Dá. Para ser agroecológico, você... Inicia pela terra, é ela que vai produzir para você. Então, quanto mais você tratar dela no período que você precisa colocar nitrogênio, cálcio, o que mais que a gente coloca? Fósforo, né? Fósforo. É tudo, né? Aí, quando você planta, você não precisa pôr mais nada. Aí ela vai retornar para você tudo que você investiu nela. É isso que é a agroecologia, que eu acho lindo. Eu falo que você pode ser agroecológico
e orgânico. Só que o orgânico, às vezes, não pode ser agroecológico, porque se ele tiver plantação em alta escala, né? Sistema de rotatividade, solo, né? Compactação. Então, tem umas coisas que você precisa respeitar. E eu acho que o nosso selo não é selo de orgânico, né? O nosso selo é isso que a gente vive aqui. É essa experiência, é o poder errar, é investir. Ah, o que dá, respeitar o solo, né? O Rodrigo tem hora fala, Selma, vamos parar com tal cultura. Não dá. Ok, tudo por exemplo, bem. O que você percebeu que não dá aqui, Rodrigo? O que você falou aqui não tem jeito. Que a banana, ela já falou que parece que não é muito daqui, né? É, não, não é. Você a não banana, tá sentindo que ela gostou não, daqui? Não, vai, sim, com certeza não. A gente plantou algumas coisas, né? Que como no início a Selma trouxe um agrônomo, auxiliou algumas coisas e indicou algumas coisas para plantar. É. A gente plantou a temoia. Temoia, primeira geada, né? Já era. Já era. A mesma coisa do café. O café a gente plantou no sistema convencional. Assim, convencional que eu digo, respeitando a agroecologia, mas plantamos do mesmo jeito que o convencional planta. Então é também... Você limpa a borda. É, manteve limpo. Então a primeira geada, veio e morreu tudo também. Agora tem que falar que aqui nós estamos a 1.600 metros, né? Então é um clima bem particular, né? A gente teve geada no último domingo de setembro aqui. Uau! É. E a geada aqui, Chico, fica branquinho. É. Branquinho, branquinho. Fica bem branquinho. Gente. Nós aqui estamos no bairro do Louro, que faz parte de Gonçalves, Minas Gerais. Uhum. Né? Então a altitude aqui é 1.600, né? Lá na cabaninha você... Lá deu 1.700. 1.700. É. É. Por aí. É frio, gente, é frio. Nós estamos no verão e tá todo mundo de blusa e eu tô morrendo de frio aqui, que eu sou magrinho. Tá bem frio. Aqui é muito frio. Então, outras... na época da geada a gente não consegue plantar nada. É o básico. Então, mas aí vocês não têm estufa aqui, por exemplo, para plantar legumes, vegetais? Não. Também não. Não dá? Não, também não dá. A gente planta o que adapta. A gente consegue ter uma couve, a gente consegue pôr o brócolis, consegue pôr o repolho. A gente vai atrás do que resiste. É, algumas variedades de alface. Ah, salsinha aguenta também. É, salsa, cebolinha, cebola de cabeça, né? Brócolis, alho. Alho. Então a gente vai nas culturas que vai resistir a geada. Tá certo. É aí que a gente... Aí que entra o saber popular, né? É. Perguntar pros vizinhos. Meu pai sabe o que dá aqui e o que não dá, né? Dessas hortaliças, né? Então assim, muitas vezes a gente traz o agrônomo, traz uma informação... de ciências, mas não é que se aplica aqui, né? Sim, a vivência é que mostra pra gente se realmente essa prática dá pra colocar aqui no sítio ou não. E isso o Rodrigo sempre tá aprendendo, né, Rodrigo? É. Selma, essa cultura não dá, vamos tentar uma próxima. Aqui nós plantamos o figo. Eu tô vendo o figo. Quando aí, nós plantamos, já veio um figozinho, né? É. No primeiro ano de plantio. Esse ano a gente já não entendeu, a gente tá estudando ele. Tá bonito, as folhas estão bonitas, mas por que que não produziu? De repente muito nitrogênio aí também, então, né? Então, é isso que a gente começa agora a observar. Fica viçoso, mas não faz dá. Faz análise, pega ali a terra, né? Tem muito o quê? O que que tá mais forte ou menos? O que que tá precisando de compostagem? Por isso que eu falo, né? Que tem que agregar porque é um estudo diário. Escuta, a agroecologia é um estudo diário. Observação, observação, observação. Muita observação, muita observação. Paciência, né, Rodrigo? Paciência. Sem dúvida. Escuta, não deu nada de figo, nenhum. Uh-uh. Nenhum. Não deu nenhum. Eu acredito que ele ainda vai produzir alguns. Você acredita que vai ainda? Já vai. Tardio, mas vai. Ah, tardio. Tardio. Mas só que já era pra ele ter vindo a produção agora, né? Alguma coisa já. Alguma coisa já. Ô, Rodrigo, é isso aqui, ó. Tá me parecendo, mas não é, né? O que, que é isso aqui? Você sabe o nome? Nome não sei. Diz o Barrinho que foi um mato que veio com calcário, mas não é. Não tinha aqui esse mato? Não, não tinha. Nunca teve esse mato aqui. Olha só, o que será e isso? De dois anos pra cá, tá aparecendo. É o mato que mais prevalece aqui. É o mato que mais tem. É o que mais tem. Ó, vocês plantaram inhame aqui no meio. Aí, ó, tem um inhame plantado. O inhame sofre com a geada também, não? Ah, sofre. Aqui a gente fala assim, que quem olha... Às vezes o Maurinho passa, Selma, você não vai roçar? É. Que mato é parece esse? Parece que tá sujo, né, entre aspas. Só que cada matinho aqui faz uma diferença pra nós, né? Ele mantém o solo úmido. É, protege. Protege de muito calor. E depois vira matéria guarda orgânica. Guarda essa chuva maravilhosa, né, no solo pra permanecer e quando não tiver tanta chuva. Então eles fazem parte do sistema, eles são importantes. Para mim não é mato, esse aqui sim, são o meu composto. Faz parte. É. São, como fala? Remedinhos naturais. Cooperam.
Ah, então, falar em remedinho, você planta algum remédio, alguma coisa? Isso. Ou só temperos? Não, nós temos sim. A gente tem um espaçozinho ali, depois eu vou mostrar pra porque você. Eu tô vendo que tem tanchagem, tem aqui fitoterápicos, né? A gente tem... Ó. Eu tenho uma vizinha aqui, a Letícia, minha vizinha, ela entende. Eu vou buscar algumas informações com ela. Aqui o bairro agora tem 12 moradores. É, eu lembro quando eu vim aqui que não tinha casa por aí. Né, tá vindo algumas... Tá vindo bastante informação de fora aqui pra nós. Ah, é? Tá legal. Ajudando vocês também. Ah, são os queridos, viu? Cada um vem... Eles são os nossos clientes, né? Eles fazem clientes um boca a boca. Clientes e colaboradores, né? Tem a Letícia que quer participar, né? É. Ela vem aqui, ela pega tudo que eu acho que é matinho e é o que ela come de salada. Come. Então ela aproveita bem, né? Ela tem esse conhecimento aí. Escuta, eu tô vendo um ali que eu conheço, que é aspargo, né? Vocês já colheram aspargo? Colhemos um pouquinho. O ano passado. É. Eu tentei colocar aspargo e alcachofra também. É, alcachofra é desse clima, né? É. Só que as mudas eu trouxe de Itu. É. Elas não foram... E tu é quente, né? Então. Pode ser que nem adaptada pra lá, né? Exatamente, eu não consegui mudas que estivessem adaptadas aqui. É. Aí eu tentei trazer de Itu pra fazer mudas. Mas não... ficaram algumas? Não, acho que nenhuma resistiu. Ah, de alcachofra você tá falando? É, alcachofra. Alcachofra tem uma só de resto. Mas eu não sei se o pé de alcachofra ele dura mais de um ano, dois. Agora o aspargo, se a gente investir, ele dá sim. Ele dá, diz que ele fica aí, né? Fica dando. Ele demora 3 anos. Tem que ir cobrindo, cobrindo. Uma qualidade que demorou muito. Até 2 anos para produzir. É. E depois? E depois ele produz até 4 anos seguidos. Até 4 anos? Até 4 anos seguidos. Vocês já comeram algum, não? Esse já. Tá pra semente. É. Ah, ele dá semente? Dá não, semente. Semente mesmo? É. Ah, não é mudinha. Então, aqui, eu trouxe... ó, as florzinhas dele aqui, ó. Ah, essas... Ah, essas são as... Peraí, vamos ver se eu consigo. Peguei. Essas são as florzinhas do aspargo. Essa é a florzinha do aspargo, ela dá semente. Será que ela vai espalhar por aí? Ah, espalha bem. Ele nasce sem... Olha, eu diria quase que 100% a sementinha dela nasce. É? É. Mas no meio desse mato aí, não sei, né? É. A gente ainda faz um viveirinho, ah, você né? faz uma, é. Um viveirinho, tá certo. A gente colhe a semente, né? Pra poder plantar. Isso aqui... E esses aspargos foram plantados de semente aqui. Ah, ele foi plantado de semente? Foi plantado de semente. Ah, por isso que demora tanto. É. Agora, isso aqui, o que você conhece? A planta? Não é erva de bicho? É, erva de bicho. Você conhece? É, erva de bicho. Sai bastante também aqui nessa época, né? Mas eu... E aí, úmido, né? É, e vocês não vendem isso aí? Não. Ninguém pede? Vocês podiam começar a vender essas coisas, fala pra que serve, aí a pessoa compra. É a mesma coisa da transagem. Transagem pra gente aqui, olha quantidade que tem. Transagem é pra dor de cabeça, pra... É. Então, a gente tem muito, olha só quanto tem, ó. Tem muito transagem, muito, gente. Muito. Ela é daqui, ela gosta. Vocês têm que começar a vender mato também. Eu acho que é aí que vai entrar minha vizinha Letícia. A Letícia vai ajudar vocês isso aí, né? Aqui, é. Chapéu de couro capaz de dar aqui também. Será que tem? Chapéu de couro. Você conhece o Rodrigo? Ela dá em lugar meio de brejo. Sei qual que é, sim. É, pode ser. Essa aqui que parece a flor do alho, você sabe o que que é, não? Tá vendo? Isso aqui, ó. Isso aqui o pessoal conhece por amendoim bravo, né? Ah, é a flor do amendoim bravo. É, ah, esse aqui. É, bravo. É. É o amendoim bravo, é. Ou trevinho, o pessoal fala, trevinho, né? Trevinho, tá. É um indicador de solo, né? Ele solo bom? É, bom, mas um pouquinho ácido. Um pouquinho ácido ainda. É. É um indicador de solo. Ele tem algum bichinho andando aqui. Bom, já foi. Ele quer um ratinho. Pode ser. Aqui tem muita lebrinha, né? Lebre. Então, nossa, tem muita lebre. Aí aqui. A lebre não compete com você? Compete com o brócolis. Brócolis. Ela adora o brócolis. Adora o brócolis, né, Rodrigo? Aí a gente vai pesquisar o que faz. O que a gente podia fazer para espantar as lebrinhas, né? É, aí você, a gente acabou deixando para elas mesmo. Você vai contar o que você fez para tentar espantar os bichos, não? Rodrigo, perfume da Avon. Ah, é. Essa é interessante, né? Essa do javali, todo mundo fala, né? Que ele não pode ver o cheiro humano. O cheiro humano. Então, o que que eu... Eu acho que eu ouvi isso. E falei assim, ah, vou comprar um perfume, então, forte, né? E eu lembro que na Avon tinha um amarelinho, que era muito conhecido. Todo mundo comprava esse do vidro bonitinho. E é um cheiro muito forte.
Aí a gente coloca na água, molha e coloca na pontinha do toco. Se resolveu. É, você não sabe. Confirmar. Você não sabe se é só proteção espiritual. É, eu prefiro. Ou foi o perfume do mal. Eu prefiro acreditar que foi, né, ser lá em cima, a minha mãe tá cuidando desse espaço. É mais legal, que né? Ela pensar assim, né? E também a energia, e o Rodrigo mostra que ele tá circulando o tempo todo aqui, né? Porque onde a gente passa, ele não passa. Né? Onde ele vê o cheiro, assim, ele não passa. Então, é uma forma de espantar, é o cheiro humano. É colocar mesmo. Perfume, o que mais, Rodrigo? Agora eu já faço diferente lá. O que? Tem uma camisa pendurada lá. Ó. Ah, aquela camisa ali que tá lá. Aí coloca o perfume nela. Eu coloco a perfume nela. Ah, você coloca o perfume nela? É a sua camisa? É, você usou o perfume bastante nela lá. Você não lavou ela? É. Quando a chuva lava bastante ela lá, você troca ela. Coloca mais um pouco de perfume. A gente usa todas as artimanhas, né? É. Legal. Isso aqui é framboesa ou não? Essa é uma amora. É amora, se chama de amora essa aqui. É uma, você fala nativa? Uma isso, da primeira... é, ela é considerada nativa. Essa aqui... Ela é diferente, ela parece uma rosa. Ela é estranho, né? Olha, o jeito que dá o cacho dela, né? É, parece uma raiz de rosa, né? Mas eu acho que elas são parentes, viu? Não, é, digamos que a amora preta, olha que a gente planta hoje, é a continuação dessa, né? Olha isso. Sei. Parece um buquezinho parece de flor. Parece mesmo uma florzinha, né? Lindo mesmo. E ela é saborosa. Ela é... Olha essa pretinha aqui. Posso comer? Opa. Pode comer. Mas eu acho engraçado que ela parece uma rosa. Olha, Zé. Eu nunca comi dessa. Cheio de semente? Eu acho que isso é parente da rosa, assim. Tá muito parecido. Não é? Ela... A amora preta é a continuação dessa amora. Como diz, essa é a nativa. Ah, não é a de árvore que você está falando? Não, da amora preta de espinho. De espinho, tá certo. É. De árvore é uma qualidade diferente. Eu acho que é outra planta, é outra espécie. Árvore, na verdade, ela é uma espécie nativa, né? Ela não é uma fruta. Aqui nós usamos a amoreira, faz parte do sistema de produção de água, né? Sim, então, por isso aqui ela no sítio, a gente tenta plantar várias árvores que são importantes para a produção de água. Que, Rodrigo, quais são elas? A gente tem ali, tem aroeira, tem araçá, aroeira, tem guatambu, tem pitanga, tem ingá. Isso aí é para chamar água? Isso é, digamos, para cobrir o solo, que é onde está a reserva da nascente. Você acha que tem a nascente? É, que faz, faz essa, né, cobertura. Mas né, onde que vocês aprenderam isso? É, eu trabalhei 6 anos na CAT em São Bento. Ah, foi lá? É, então essa parte de plantio, de fruta, essas coisas, graças a Deus, então, eu aprendi um pouco lá. Foi a junção da... Olha que foi importante. Eu tinha o saber e teórico. Ele sabia a parte das árvores. É, aqui em Minas, nós estamos num polo de muitas cidadezinhas aí, iniciando a produção de água. Hoje, um fazendeiro ganha um salário por mês para ele produzir água. Então... fecham em torno da mina, né? Eles são os cuidadores. Ah, então é nessa iniciativa que foi implantada essa coisa de plantar. Nós fizemos isso lá no Baixadão, faz a captação de uma forma bem bonita. Eu vou mandar isso para você por vídeo que eu tenho gravado. Ah, é? A captação do olho dela, aí no entorno você fecha para não ter passagem de animal. Planta essas árvores importantes, que aí o Rodrigo conhece todas elas, né? Ele foi buscar, são várias qualidades, são árvores específicas. Igual o pessoal que conhece muito o inhame, né? Tá boa, só a que tem as árvores, né, mesmo, com raízes profundas, que é mais profunda, né? Então, quantas espécies nós plantamos? Ah, acredito que deva ter umas 20, 25 espécies de árvores. 25 espécies diferentes? De árvores, diferentes. E é tudo nativo ou não? Todas nativas. Todas nativas. Todas nativas. Tá. Algumas a gente já sabia que poderia ser aqui da região, outras a gente trouxe sem saber se ia adaptar aqui ou não. Né? A gente trouxe quaresmeira, por exemplo, e eu vi que morreu com a geada. E aqui tem muito manacá, né? Mas você trouxe a quaresmeira. E eu trouxe a quaresmeira, achando que ela vai. É parente? Parente, né? E não, foi ao contrário. A quaresmeira eu vi que a geada matou ela. Não deu certo. Não deu certo. Então algumas espécies a gente plantou pra gente ver se ia adaptar ao clima e ao solo, né? Legal. Essa amarelinha que tá aí atrás de vocês, o que que é? É essa florzinha? Eu não conheço, não parece um dente de leão, né? Ela parece. Chico, não. Ô, Rodrigo, aquela amarelinha que eu falo que é Marcela.
sempre viva. É, então é esse nome que eu conheço. Estão, por causa da chuva, eles estão todos fechados, né? Aí essas uma aqui é sempre viva, né? Ela só abre com o sol. Ela abre com o sol. É. Nossa, mas não tá nem pra filmar, não tá direito. Fica andando. Mas a banana, no sistema agrofloresta, ela tem a função de você fazer captação de água. Você vai cortar, né? Fazer a cama, né? É. Então, se ela não produzir, ela tem uma importância. Ela vai aí servir para outras coisas, né? Eu vi que você tem picão aqui também, bastante. Ah, aqui é uma região de bastante picão. Já é outro indicador também de solo. Daí já é de solo porque o... O sistema orgânico do solo tá propiciando, tá bom, ele aparecer. Tá propiciando, tá com uma... com alto... Aí essas são as amoras de essa espinho. Essa que você chama de espinho, né? É. Ela é mais amora. Ela é mais dura e mais azeda, não é? Essa aí? É, ela é mais ácida. Ela é sustentável. Mais pra lá tem. Eu já comi desse negócio aí, arde, nossa. Se não tiver muito madura, né? É. Tem que estar... bem pretinho. Oxe, tá vendo? Ela, mesmo a madurinha, num tamanho bom, ela rachou. Ah, mas essa aqui vai estar boa. Vai estar boa, pode comer que essa vai estar boa. Essa tá maravilhosa. Eu não vou dar uma mora pro senhor agora. Deus não comer. Não, eu quero uma só. Isso é azedo, né? É, ela é mais, bem mais ácida. Nossa senhora. Você quer fazer geleia. Licor. Faz muita geleia dela. A ameixa tá ótima. Essa aqui também vai ser gostosa. Ela caiu sozinha. Nossa, aqui tá bom. Mas olha como, olha o tamanho dela, Chico. Enorme. Lá em São Paulo, você compra um 120 gramas. Acho que vem umas 4 amoras, 4 framboesas, uns 3 morangos. E aí eles colocam fisalis também. R$ 28,00. E não é agroecológico. Olha aqui que bonito. Ó, se pensar que ela produz desse tamanho, sem nada, por que contaminar o solo, né? Olha isso. Respeita o solo e ele vai te aqui dar esse produto. Aqui é o clima dela, né? É isso, exatamente. Respeitar a cultura que é do local. Aí você não precisa fazer muita coisa. É. Olha aqui. Tamanho... eu já vejo umas pequenininhas, essas são muito grandes. Ô Rodrigo, nessa época agora que tá na chuvarada, o que que tá saindo de legume, de verdura? Olha, digamos que não tá tendo muita coisa. Só que eu falo pra Selma, acho que nós estamos sofrendo mais hoje em dia aqui no sítio a falta de mão de obra. Sem dúvida. Porque você cuidando das frutas... não tá dando conta, né? Não dá conta. Tinha um outro companheiro seu que tava ajudando e aí saiu. É, ele saiu. Ah, ali que é o Xaxim, Selma? Esse aqui... é um novinho. É. Mas é o pé de Xaxim, né? É o pé de Xaxim, mas bem novinho. É o Xaxim original, aquele antigo, né? Sim, você vai ver ali atrás a reserva... os grandão. Que aí tem aquele pelinho, né? Não, ela tem o tronco de uma árvore, Chico. Ela é grande. Dessa grossura? Você vai ver. Ali atrás. Caramba. Aqui elas são novinhas. Aqui deve ser filhote, né? Que ah, vê. Com certeza. Mas você vai se surpreender com o tamanho. Com o porte. O porte do xoxim. Agora é proibido, né? Você não pode mexer nisso aí, né? Extinção, né? Então por isso que a gente fala que é a reserva de xoxim. Então, o que eu ia falar pra você, eu tava perguntando pro Rodrigo o que que tá dando agora, né, Rodrigo? É. Porque, por exemplo, tem aquela azedinha que é aquilo da ano inteiro. Sim, a gente tem. Eu tenho uma... vocês têm? Azedinha tem. E aí o povo pede isso também? Pede também. Tem, aquela, tem uma serralha que ela dá o ano inteiro. Não sei se você já viu. Ela não morre. Ela vai soltando coisa por baixo da terra. Não, essa serralha... vocês não conhecem? Não conhece. Então, eu tenho lá em casa isso aí. Ela dá o ano inteiro. A gente tem a serralha aqui, como diz, aquela mesmo... aquela que dá e depois morre, isso, né? Isso, é. Que essa época ela aparece, daí isso, dá a semente e pau. Daí ela some. E aquela outra que é a capuchinha também, vocês têm? Capuchinha a gente não tem. Vocês conhecem? Que dá flor. Claro, seu pai acho que tem, né? Eu acho que sim. Você sabe qual é, né? Assim, de nome. Não, é aquela que dá uma florzinha que o povo usa pra enfeitar.
que até a sementinha dela você usa igual a caparra. Essas coisas dá pra ter nessa época assim, de repente. Você tem umas mudas, Chico? Você pode arrumar umas mudas? Eu tenho, mas eu não sabia. Diversidades pra nós. Não, é. Mas aí de repente, se eu souber que seus vizinhos têm, eu já pego e já trago. É. É isso que é legal, né? O coletivo. É, tem que fazer essa troca de sementes, né? De mudas. E aqui no... eu trago mudas de vários lugares. Isso aqui é o quê? Melaleuca. Ah, essa é a melaleuca. Legal. E você não pensa em produzir cogumelo? A gente pensa em produzir tudo aqui, Chico. Ah, tá bom, desculpa. Né? E entra a mão de obra. Dessa mão de obra. A gente tem uma produtora lá no Serrano, que já está em São Bento de Sapucaí, Quinta do Cogumelo, que ela faz uma produção grande. Ela tem uma fábrica, né? É, grande. É uma fábrica. E é muito lindo. Aqui eu já vi um... Aqui na parte de baixo, um que é feito num sistema nos pauzinhos, né? É, o shiitake deve ser, né? Lá ela faz nos blocos. Sim. Mas é uma mão de obra. Não, aquilo incrível. Você tem que estar no prazo certo. Às vezes ela acorda às 2 da manhã porque ela tem que colher o shimeji. É. Então assim, aqui nós... Eu falo assim, Rodrigo, vamos ter calma. É tudo no... Aqui ensina a gente a... Que o tempo é que manda, né? Uhum. É o sol, é a chuva, é a estrada que é ruim, a gente tem que ter paciência, né? Então, todo mundo que vem pra cá. Tem um cogumelo que é o cogumelo medicinal do sol, ele dá naturalmente. É esse que a Letícia colhe aí. É. Pelo... Ah, é? Ela vive colhendo os cogumelos que dá aqui, né? Eu acho que é. Então, esse você não precisa fazer grande coisa, é. E esse só precisa ter uma cobertura um pouco pra proteger da chuva forte e tal. Não, nós vamos chegar de lá. Nós vamos chegar lá ainda. A proposta do Sítio Araucárias é ter de tudo um pouquinho. Ele ser autossustentável. Então, por isso que a gente plantou um pouco de café. Até cana, né? A gente colocou cana no sistema. É, cachaça. É, querem uma cachaça orgânica, né? Filha do Barrinha tem que ter a cachaça. Hoje ele fala muito da Amélia, mas eu falo que ele ainda vai tomar uma pinga Carmelina, né? Que é a mãe dele. E orgânica. Então a gente está tentando, a cana está na parte de baixo junto com as oliveiras. Então assim, a gente, ideias, sonhos, projetos, né? Tem muitos, né? Às vezes a gente fica feliz quando a gente consegue tirar um projeto do papel. Sim. É passo a passo. É, mas eu propus essas plantas para vocês, porque é o que eu falei, você não precisa cuidar delas. Precisa cuidar, né? Então, essas são maravilhosas, assim, entendeu? Porque você só, de repente, você desabafa ela, tira o mato de volta e tal. Mas ela é a planta que vai sozinha. A taioba aqui eu acho que é muito frio, né? Taioba? É. Então, tem... Eu acho que ela dá no verão. No verão ela vai dar, é. A taioba. Protegidinha, capaz dela dar. Isso aqui é açafrão. É. Cúrcuma, né? Cúrcuma, é. Cúrcuma, é essa aí. Cúrcuma, ela dá muito. Ah, e espinafre, já plantaram? Tá. Espinafre a gente tem. Nossa, espinafre tá dando. Tá dando, tá produzindo. Espinafre não tem problema, né? Ele vai... Sozinho, é o que você falou, não precisa colocar nada, né? É, você mexe a terra, ele vem. Nossa. A semente do ano passado, né? Exatamente. Você sabe aqueles agriões? Eu não sei se você lembra, você deve ter visto, Selma. Agrião da água? Isso. Ai, que delícia. Então. Ô, Chico, é que agora com essa chuva, acho que nevou, mas embora. Aqui o pai tinha. No inverno ele fica, né? É. Ele aparece. No Serrano eu vejo mais esses agrião aí do rio. Tá no mercado. Mas nesse tempo agora? Nesse não, tempo, esse gente. Tempo ele não tem. Ele arrasta embora, né? Ele vai embora. É, a enxurrada manda embora. Então. Mas é uma delícia, né? Aqui a gente tem o da terra. O da terra? Ah, é. Esse é forte também, né? A gente tem. Olha que você comentou, Chico, tá vendo? Até plantei aqui, ó, que eu tinha no Serrano. Ah, essa é aquela que dá que fibra. Faz o amarrilzinho que você Mas comentou. Olha, eu nunca vi ela assim variegata, não. É. Lá no Serrano eu tenho uma grandona. Não conheço essa desse jeito. Aí o Rodrigo planta uma mudinha pra amarrar. Você chama como isso aí? A gente fala palma, né, Rodrigo? Palma? Palma. Tem gente que fala, como é que chama aquilo? Imbira. Imbira. Já ouviu falar esse nome, Imbira? Imbira. Aqui nós já plantamos amendoim. Ah, amendoim, é. Ah, vocês têm bastante aqui o... Como é que chama? É. A cúrcuma, é. Aqui tem abobrinha aí pro meio. Mas o céu, mas não tá muito sujo, não tem que limpar aí? Olha, Chico, agora, né, que a gente tá com a mão de obra aí escassa. Não, mas eu falei brincando, mas... Mas assim, é isso que eu ia falar. Tem que dar uma desabafada isso. aí, né? Vai chegar um momento que precisa, eu sim. Eu tava fazendo, né?
Ah, o que você estava fazendo era isso. E até mais pela chuva. Aham. É, como diz, a chuva dá uma parada, a gente faz o que está mais... O que está mais, precisando. Emergente, né? Que nem hoje é a colheita das frutas vermelhas, né? Você sabe uma outra planta que vai dar bem aqui? Aquela urtiga europeia. Procura isso, eu vou te mandar link. É, urtiga dioica chama. Ela é uma planta que é usada na alimentação e na, como remédio lá na Europa também. Urtiga. E aí eu te passo depois pra você saber, porque ela vira mato. E lá, na, se você não controlar, ela fica ela é invasora até. Aqui nós fizemos uma estufa pra gente... Plantar os morangos? Plantar Posso os entrar? Morangos. A gente tem muita demanda aí pros morangos. É, morango orgânicos. Acho que sempre tem, né? E é nesse sentido, os clientes. Usa o morango como um benefício de saúde. A gente tem o seu Eduardo que compra quilos de morango por semana. Sei. Deixa eu mostrar dá o moranguinho. Mais que é limpinho assim, agrotóxico. Escuta, você consegue fazer dar morango o ano inteiro? Porque não é época de morango agora, né? Essa variedade ela produz o ano inteiro. Ah, é? Você sabe o nome dessa variedade? Você não lembra? É uma variedade Sandreas. Sandreia. É. Por isso a necessidade de ter a estufa. É. Para proteger de muita chuva, proteger de muito sol, porque para manter ela o ano todo, ela precisa desse cuidado mais especial. Tem irrigação artificial, né? Tem, gotejamento. Gotejamento, né? Aqui tudo é pro gotejamento. Deixa eu filmar os moranguinhos, que moranguinho sempre é bonito. Apesar que tem um plástico branco no fundo, né? Então. Escuta. Como eu falei, a gente ainda não tem, viu, Chico? Não existe. A pessoa planta em vaso, planta... Mas a gente tentou 2 anos o morango no solo direto e... Tá vendo? Ó, ele é muito sensível demais. E sem agrotóxico, ele fica mais sensível ainda. Escuta, e por que você escolheu plástico branco e não plástico preto? Bom, agora o Rodrigo tem que responder. Porque é diferente, porque o plástico preto segura mais caloria, né? Então, mas daí isso é a hora que precisa ver. Ele é branco por cima, mas é preto por baixo. Mas então eu preciso do calor na terra. Mas adianta isso? E aqui eu preciso dele frio para ele não queimar o morango. Ah, é? É, se eu colocasse o preto para cima, ele ia esquentar. Esquenta então muito. Então ele vai cozinhar o fruto. Então o branco para cima e o preto para manter o calor no solo. Isso você viu em algum lugar ou da sua cabeça? Já tinha visto participar de alguns plantios de morango. Que eles fazem desse jeito. Faz desse jeito. É, tanto que faz aí, né? É o mesmo plástico que tem dupla face. Isso, é Ah, já é especial para isso. Já é especial para o morango. Ah, é, porque já é essas coisas corridas, né? É. É, não só para o morango, qualquer... Pessoal, hoje às vezes planta tomate, desse planta jeito brócolis, também. Né? Desse jeito, por quê? O branco é pra esfriar pra cima, pra não queimar. Isso, pra não reter isso o calor. Pra não cozinhar, né? É. Legal. Mas olha aqui, Chico, que lindo. Ó, se você colher, é um morango bonito por fora. Crocante. Aí, você mesmo vai mostrar. Peraí. Deixa eu mostrar isso aí. Ele não é oco por dentro. E a doçura dele... Esse aqui posso metar? É incrível. Eu sempre... Juro que não vai ter água mole. Não tem uma vez que eu não falo pro Rodrigo, Rodrigo, vamos tentar tirar o plástico do morango, vamos tentar tirar o plástico. Não combina com a agroecologia. Só que tem algumas culturas, no caso o morango, ainda não conseguimos plantar ele sem dessa forma. Você chegou a pesquisar muito, né, Rodrigo? É. Então assim, vai ser uma busca ainda, é um projeto... Vocês estão aprendendo. Que a gente quer tentar plantar ele sem... Talvez chegar sem uma palhada, que ela consiga ficar... Ah, uma palhada, né? Isso, embaixo das folhas, que ela não se decomponha rápido. É. Porque aí que está o problema, qualquer palhada hoje, aí ela vai se decompor em então, 3, 4 meses. Mas maravalha de madeira mais nobre vai durar mais tempo, né? De pé, assim, essas madeiras. É, talvez, mas daí nós já vamos entrar. Para nós chegar nessa madeira, será que ela não teve um tratamento? Será que ela vai ser limpinha? Pode crer. É complicado, né? É complicado. É. Então, a origem. É isso, as origens. O que que tem nela para poder estar trazendo dentro do sítio? Agora, vocês plantaram aí amora e framboesa? Que... Então, daí nas lateral tá a framboesa. Isso. Aproveitando o espaço da estufa. Escuta, até mas... não atrai tanto vento, né? Isso, deixar... é. Segurar o vento um pra pouco. Pra segurar um pouco o vento. Agora, você vai ter que fazer um manejo bom aí, né? Porque isso é invasivo, não é? Essa framboesa não começa a soltar a raiz debaixo da terra? Começa. Ah, sim. É. Aqui a gente isso, tem um tempo também. A gente tira ela e vende as mudas. É. Ah, tá. Nós trouxemos essas mudas do...
do agrônomo Rodrigo Viraldi lá no Baú. Não sei se você conhece Entrevilas. Não, já ouvi falar. Esse agrônomo, ele trabalha muito com as frutas vermelhas, então ela tem uma muda muito boa. Todas as mudas que vieram de lá, mirtilo, então vocês vendem mudas. Hoje nós já temos, né, autonomia nas mudas, então legal. Isso é muito legal. É, isso é uma também, produção de mudas, né? E aí, Chico, eu coloco uma pra você, né? Pra a mim? Gente queria muito ter o conhecimento aí, né? Você que anda tanto pelos lugares, de como fazer esse plantio do morango sem usar o plástico. Não, mas então vamos colocar pras pessoas, quem sabe alguém possa dar um comentário. Porque na agroecologia... Pode pisar aqui no meio? Pode pisar? Aqui no pode. Na agroecologia, o certo é não usar o plástico... Né? Mas a gente, como a gente tem uma demanda muito grande, e são pessoas, são clientes especiais, né? Como eu falei, são questão de saúde, a gente mantém isso aqui por eles, porque eles necessitam desse morango. Mas a gente está aberto aí a possibilidade de ideias, um plantio, né? Sem o plástico. Uhum. Né? Então... a palhada, eu tenho certeza que é o ideal. Vai ser aquela cama em cima da terra. Mas você tem que ficar trocando muito. Então, né? Mas daí eu tenho um morango formado assim e eu não quero que ela se decomponha. Então tem que ser uma palhada que, se eu vou produzir morango por um ano, ela vai ter que durar um ano em cima do solo, certo. Sem se decompor. Legal. Ô, Selma, você falou que vocês produzem mudas, né? Então, para essa produção picada assim, que da sexta-feira, eu acho que vocês estão já no limite, né? Sim. Mas de mudas talvez não. Não, mudas você nós quer temos. Dar algum contato lá do Instagram? Hoje a gente está produzindo as mudas de framboesa. Nós temos mudas de até uma flor aqui que a gente vende muito, Rodrigo. Flor? As mudas, que é da região. A hortência. Todos os vizinhos aqui já vêm comprar nossas mudas de amoras. Então a gente está conseguindo levar. Cadê mudas esse do sítio, tá no... agroecológico. Está em algum lugar aí. Fica ali na frente. Na verdade a gente está trazendo ele para cá, mas ele está ali na frente junto com as framboesas. Que agora que é o início de fazer mudas. Porque até então a gente colocava as mudas para nós mesmos. É. Eu lembro que nós compramos quantas mudas de framboesa? Primeiro foi... 36. Hoje nós temos no segundo plantio, hoje, replantio. Ano, duas mil mudas. Ah lá, duas mil no replantio. É. Agora, como a gente já está chegando no limite do nosso plantio, aí a gente começa a repassar as mudas aqui para os vizinhos. Nós já levamos para outros vizinhos de outras cidades. Uh-huh. Né? Mudas que estão adaptadas já aqui na nossa região. É importante para as pessoas, né? Que estão também a 1.500 de altitude. Então... Eu tava... E terminou, outra desculpa. Coisa, Chico, que nós estamos fazendo são as mudas de araucárias. A gente tem uma reserva de araucárias gigante, muitas produzindo assim, uns pinhões bem bonitos, então a gente vai começar a fazer também... Muda de araucária. Muda de araucárias. Maravilha. No início da sacola a gente dava uma mudinha de araucária. Cada cliente. Escuta, eu tô vendo uma abobreira aqui atrás, né? E aqui também é o clima para aquele, acho que mugango. Esse é o mugango. Ah, olha a folha dele. É. E tem aquela gila também, já ouviu falar a gila? Eu plantei uma vez só aqui, eu não sei se eu plantei... Porque é de clima frio aquilo lá. Então, mas eu não sei se eu plantei na época errada, porque ela não foi para frente. Ela nasceu, mas não desenvolveu. Eu ando aí pro sul de Minas, eu vejo uns pés tão bonitos daquilo, gente. É. Tanto do mugango quanto da gila. É. Que ela vira, porque parece uma melancia depois, né? Isso, é. Toda rajadinha. Aquilo lá seria... Ai... Você vai quanto aproveitar você der a desses estadia. Daí, quanto você me der desses aí, eu tô comendo, filha. É muito gostoso. Eu não comentei, mas tá maravilhoso. É uma doçura. É um sabor. É diferente. É sabor de vida. A planta tá viva ainda. E é esse feedback que a gente tem dos clientes, né? É. Que isso dá uma força pra gente, que a gente tá fazendo certo, né? Vamos continuar. Porque é legal esse retorno. No começo era uma coisa pra nós. Hoje... Nós temos quantos clientes, Rodrigo, né, nessa parceria aí? Ah, tem muito, né? Então olha que legal, né? Acabamos... Escuta, você não deu o contato, saudáveis. Fia. Como é que chama o Instagram de vocês? O Instagram é sítio.araucárias. Aparece um pinheirinho verde. Né? Lá e tem vai ter... outros araucárias? Ah, tem outros. É, mas eu vou botar aqui. Sítio.araucárias. Depois eu passo para você. E lá, o nosso contato é lá pela mensagem, pela a gente mensagem, responde. Pelo direct do Instagram. Se for pessoas próximas, né, a gente passa o celular para ter a lista de transmissão que
semanalmente a gente manda, né? Pode vir fazer o colipague, pode, se for próximo aqui a gente faz a entrega. Uhum. Então tem essa Beleza. Facilidade aí. Isso aqui é a mesma amora, eu não sei, amora, framboesa, eu não sei diferenciar, né? Ela é uma qualidade um pouquinho diferente. É uma meio diferentinha. Ah, é, olha. Ela parece aquele moranguinho do mato, quase. Tá vendo? Com a água, ela, com a chuva, ela... você tem que proteger elas, elas ficam mais sensíveis. Daqui a pouco ela já... Se desfaz, se né? Se desfaz. Mas... Aí é mais morango aí. Só... Experimenta. Opa, vamos experimentar. Essa é mais suave. Não é? Boa. E o Rodrigo, vocês têm a caixinha tudo para colocar? Como é que você faz por aí? A gente embalagem. Monta as embalagens. Monta as embalagens. As bandejas de 300 gramas. Aí de morango. Gente, aí eu já faço algumas mudas. Aí você já tá fazendo muda. Aí, ó, gente, como é que faz? Um morango solta um estolão e vai, já fica a raiz ali no vasinho. Isso. Ah, pelo amor de Deus, isso aqui é covardia, gente. Olha o tamanho do morango. Esse é pra mim? É pra você. Então, gente, é eu não vou almoçar. É cada um maior que o outro, gente. Aqui eu brinco que dá pra fazer a dieta de vegetais e frutas. Dá. Né? Que a gente... Crudívora, né? Crudívora. E cruz, né? É. Gente, eu já almocei. Olha o tamanho. É muito... Comi carne de lata no seu pai. E assim, eu tenho essa experiência de comprar muito morango fora. E ele é bonito assim, você vê ele na prateleira lá do supermercado, ele tá até bonito. Aí você vai porque ele tá bonito. Aí quando você corta, ele é todo oco por dentro. E ele não tem sabor, ele é aguado. É verdade. Né? Aqui você consegue produzir um morango desse tamanho. Que tem com recheio. A doçura que tem, é o que você falou, é um alimento que te sustenta. Você não, filha, eu não aguento mais comer, eu já tô almoçado. Dois morangos desses é só almoço. Eu tô almoçado de vida da terra direto. É. Maravilha. E aí, gente, o que tem mais pra mostrar aí? Agora nós vamos lá na framboesa. Mas você vê, não, ela sofre um pouquinho com a água. Mas também é que ficou água parada ali, né? Fisales, que é essa aqui são as fisales. É. Mas essa aqui é a fisales fisales ou é a japoca daqui? É a fisales mesmo, né? Essa? É a fisales. É a fisales. Porque tem a japoca, né? A japoca, né? É aquela que você viu lá perto da baia. É. Tem que fechar isso aqui, né? E a japoca e o joá, que eles falam que joá... É tudo da minha família. É daqui, né? E elas produzem sozinhas, você não precisa plantar. Ah, então, eu ia te perguntar também, Rodrigo, eu falei do mugango, né? Aí, ó. Mas aí, é. Esse tá começando a produzir. Esse ela. Tá bonito o pé, né? Tá. Mas a abóbora também daria essa época, né? Aqui, sim. Aí, ó, aqui, tem muganguinho aí? Tem. Ali tem. Aí. Ah, muganguinho, pra quem não conhece, ó. É. Mineiro adora o mugango, né? É verdade, lá na feira o pessoal procura mugango. É. Mas aqui, ó, já tem alguns pés de abóbora, esses aqui, acho que acredito que já vai começar a produzir. Já tem esses plantados que mais uns... Ah, tem os plantados. 20 dias. Ah, então tá plantado, gente. Tá plantado. Tá certo. Agora, vocês usam esterco, não? Não. Não usa esterco? Não. Aqui é tudo... Usa o biofertilizante. Como é que você faz esse biofertilizante? O biofertilizante, feito com esterco das galinhas e a folha do mamona. Folha da mamona. É. Vai pra aquela caixa... Fica lá. Ah, aquela caixa azul ali. Fermentando. Depois, com o regador, você eu jogo no pé dela. É a nossa ureia. Tá. A gente tem no Instagram, né? Que eu fiz todo o acompanhamento com o Rodrigo sobre o biofertilizante. Ah, tem o processo de fazer tá o biofertilizante. Tá lá no destaque biofertilizante. Beleza. Que mostra direitinho como é o processo. Isso aqui é o quê? Orégano, manjerona? Nossa, esse aqui tomilho. É tomilho. Não, e é o tomilho, é o tomilho limão. Ah, eu já sei. Pega o tomilho limão, eu conheço. É, ele é diferente. Ele é muito bom. Ele tem um cheiro meio cítrico mesmo. Nossa, esse aqui eu coloco como mimo para os clientes, vai com uma florzinha. Tá quase uma hora de colher. Nossa, é um cheiro muito bom, muito agradável. Ah, que é erva doce, né, vocês têm aqui? Tem uns pés de erva doce. Maçã. É.
É a maçã para teste. Vocês estão testando a maçã ainda? Testando maçã, é. Pera. O que morreu? Ah, tem uma aqui? Tem uma lá, ah, tá quase na hora de colher. Eu não tinha visto também. Ah, tem uma maçã. E tá linda essa. Olha, que legal. São pezinhos novos, né? Ali é pêssego, né? Então, ali atrás. Vai dar maçã então aqui no louro. Maçã no louro. É, essa variedade. Do primeiro plantio que nós fizemos, quais que morreram? A temoia. Foi. O abacate e algumas variedades. O avocado, também. Né? O avocado ainda salvou alguns pés. Ah, é? É. A folha do avocado é igual do abacate, não? Olha. Dá pra confundir um com o outro? Dá pra confundir. Tá. Pra quem não conhece, pra quem dá não pra confundir. Conhece, é. Mas é. O pé em si, ele é mais resistente à geada. Ah, é? Do avocado, olha. É. O Haas é a variedade mais resistente à, uhum, à geada. É aqui algumas culturas podem demorar um pouquinho mais, né? Como a gente está nessa altitude, vai produzir, mas demora mas mais. Vai demorar mais. É. Então, E ainda por ser o sistema agroecológico. E ainda, né? É, que vocês estão botando gasolina aditivada aqui, né? Tá certo. Então... E por esse sistema, né? Porque, por exemplo, esse pêssego. A gente vai e compra uma muda de pêssego num viveiro convencional. Então lá ele está num saquinho recebendo adubação de monte. Desde a semente, né? Até ele chegar aqui no sítio. Daí ele chega aqui... Ele tem que se virar. Ele vai ter que se virar para procurar no solo aquilo que ele estava recebendo de canudinho lá no... De canudinho, no viveiro, porque lá ele tomava tudo... É. Vinha na água pra ele absorver. Escuta, eu tô vendo essa folha. Esse aqui é pessegueiro? Esse é um pé de pêssego. É um pé de pêssego. Eu tô achando que a folha dele tá indicando que tá faltando algum nutriente. Então, essa... Devia estar verde, não devia? Isso, é. Mas esses pés, é o que eu falei, esses pés eles estão plantados aqui faz 4 ou 5 meses. Então acho que ele ainda não conseguiu... Expandir a raiz, né? Isso, se adaptar. Olha o solo pra ver, aquele terceiro tá bom, é. Então, aquele já achei já o que achou. Eu preciso pra poder desenvolver aqui dentro do sítio. Esse aqui é capim-santo. Capim-santo. Ele também já tá numa fase mais, tem que podar ele rebrotar. Já tá bom de espalhar ele, as mudas já. Cheiro, é. Eu amo capim-santo. Faço um brigadeiro de capim-santo. Brigadeiro? Ah, isso aqui é bálsamo, né? É bálsamo. Isso aqui, quando a gente machucava, queimava, a minha avó esquentava na brasa do fogão a lenha. E botava no machucado. Colocava no machucado para cicatrizar. Isso aí é bom para quem tem gastrite, né? É. Aqui são as primeiras mudinhas que chegaram no sítio de framboesas. Aqui tá as 36? Né? As 36 tá nessa rua aqui. Tá nessa rua aqui. Então, e elas não vão saindo por baixo? Bom, então, elas vêm vindo. Aí você tira. E aqui é uma mudinha, Chico. É, o que veio pra cá foi o que a gente vendeu. Aí você tira e vem. E eu cuidei só... Aqui tem outra mudinha. Bota no saquinho. Eu ia conduzir ela. Nossa, gente, mas vocês têm alface ali, ó. Tá tem, vendo? Alface, cenouras. Essa aqui alface, foi as primeiras, cenourinhas. Né? Eu pensei que vocês estavam sem nada. Não, tem. Algumas coisas... A gente tá com pouco. Antigamente a gente tinha muito mais, né, Sam? A gente montava uma sacola com variedade, bem diversidade de variedade, mas... Ah, mas tem, isso é brócolis, né, tem ali? É, tem brócolis, tem couve-flor, cenoura. Ah, essa aí dá pra comer. Olha que bonitinha. A framboesa que eu te falei, original, ela é bem parecida com isso. Ela é mais delicada só. Mas elas são muito delicadas, as framboesas. É, aqui a gente tem o peixinho. Ah, é o peixinho de óleo. Olha lá a azedinha lá na frente, lá. Ah, você tem azedinha ali. Tem azedinha. Aí ó, ali tem melissa. Menta, hortelã. Ah, tá bom. Tem cavalinha. Tem até coentro ali, gente. Tem coentro. Nesse frio. Caramba. Ah, batata doce aqui, gente. Aí tem também de batata doce. Você viu o peixinho, Chico? Eu vi, já filmei o peixinho aí. Nossa, tem gente que faz empanado. Os pezinhos de flores pra... Isso aí você chama de sálvia. É a sálvia mexicana, né? É, serve para atrair as abelhas e ao mesmo tempo atrai as borboletas, algumas outras coisas que, digamos, pudesse ser uma praga lá, ela vem fica cá. Aqui. E é bonita, né? No Serrano, a gente trouxe ela para cá porque no Serrano tem muita mamangava. É, vamos ver se ela consegue também trazer atrair, né? As mamangavas. Essa aqui é uma mudinha que eu ganhei, não é, Rodrigo, lá da associação? De babosa? Não, babosa. Mas é babosa, né? É, babosa. E cadê as leiras de batata doce, ô Rodrigo?
Tem? Então, se eu falar pro senhor que batata doce eu ainda não consegui produzir aqui. Não? Não consegui. Chuchu conseguiu? Não, também. São duas coisas que eu não consegui. Chuchu a gente trouxe um pequenininho do pai também. É, não, né? Nem o grande, nem o verde, nem aquele que é mais espinhudo, nenhum ainda. O mais escuro é o mais difícil de todos, eu acho. Então, não conseguimos. Deixa eu mostrar aqui os alfaces. Que, olha só, gente. Nessa chuvarada, tá dando alface. Tá bonito esse alface, hein? Tá bonito. Como é que você chama esse aqui, esse alface? Esse é o mimosa. Mimosa. E tem os brócolis. Isso aqui é brócolis? Esse não, é couve-flor. Esse aqui é couve-flor, é. É. O outro que é brócolis ali do lado, é. Ô, Chico, olha. A camada que a gente fala, né? Nossa, até eu queria dormir aí. Não é? Olha que olha, olha que só, gente. Olha que delícia. Olha isso. Maravilha. Você acha que precisa colocar alguma coisa aqui? É, não. Tá perfeito. Então, daí eu tenho a couve-flor, o alface, pezinho de quiabo nascendo. Ah. E aqui no meio uma batata. Uma batatinha. Batata doce? Não, batata... Inglesa, aquela. É inglesa. Escuta, o quiabo dá aqui? Estamos em teste. Com esse frio, cara, eu não sei se quiabo então, sai. Mas eu acredito ele pegar agora esse... Daqui pra frente até abril, maio, né? Até abril, porque o ano passado, na última... Esse ano... É, o ano passado, né? Na última semana de março foi a primeira geada, né? A geada veio de bem cedo. A geada chegou então, a gente teve geada da última semana de março até a última semana de setembro. Direto, assim? Assim, é. É. Ficava 4 dias sem, foi de novo. Ficava 3, 4 dias sem, então... Então, assim, não adianta a gente prever, fazer... Ah, não vai... Vai ter, sabe? Vai ter, né? A gente tem um caderninho anotando aí, é o terceiro ano, e elas estão vindo em datas diferentes, em meses diferentes. Seis meses durante o ano você tem geada. Tem geada. Vocês estão no hemisfério norte. Teoricamente a gente tem esse risco, né? É. A gente não vamos arriscar aquilo porque talvez vai vir. Ou ela vem adiantada, ou ela vem atrasada. Isso aqui é cenoura, né? Puxa, uma cenoura. Olha. Essa é uma cenourinha doce que você vai ter que comer pra você. Eu vou comer, lógico. Isso aqui é daqueles nabo forrageiro, não? Esse é o nabo forrageiro, é o nosso... Então, e rabanete? Ele dá rabanete, né? Rabanete a gente vende muito. É, muito. Dá rapidinho. Ah, mas eu não vou comer sujo assim, não. Tem gente que come não, com terra. Eu não tô nessa... Não, você leva lá pra cabaninha. Pra eu como, com certeza. Aquilo ali é rúcula? Que tá... Aquilo é rúcula. Rúcula. Ali tinha batatinha que eu colhi essa semana. Ali eu tinha batatinha. Tem o pepino, pepino e tem o brócolis. Então sempre um consorciado com o outro. Tá certo. A cenoura, como é que você... Ó, caiu uma... Caiu, ah não, essa aqui já foi. A cenoura, ela é a queridinha da sacola. Você planta de semente, não? Planto de semente. Semente, ela já é... Você faz muda no viveiro? Ela é docinha, Chico. Na verdade, aqui é semente direto no canteiro. Ah, direto no canteiro. É, semeado direto aqui. É o mais... É o que o povo costumava fazer mesmo, né? É. Plantio direto, né? Eu plantio direto. Algumas coisas a gente ainda busca mudas. Por exemplo, as hortaliças a gente compra fora. Compra fora. É. Brócolis, repolho, alface, rúcula. E beterraba, dá? Beterraba, eu acho que só não vou ter mais, mas a gente colheu bem beterraba. Repolho acho que dá também, né? Nossa, o repolho muito. Repolho é facinho de dar, né? É. Repolho, só estamos sofrendo assim, com o início os pássaros, a hora que chega nesse tamanho a lebre, então a gente tem bastante meieiro aí que ajuda. Meieiro é bom, né? Gostei então, do meieiro. Então a gente tem que plantar, como diz, a porcentagem deles. E a dos seis. E a nossa. A gente tem sempre isso aí. Maravilha. Mas o repolho vai bem. Aqui, ó, já tem uma outra abobrinha praticamente. Ali tem abobrinha. Ah, agora que eu tô vendo as coisas escondidas aí. Tá entre as linhas das primárias, né? Isso. Olha a abobrinha. Aqui já é a... Essa abobrinha. Itália, né? Bem italiana, né? É. E aqui... consorciada com o repolho roxo. Ah, com o repolho roxo. É. Eu tiro a abobrinha, já o repolho vai estar formando. Era aqui que você tava mexendo? É, aqui que eu tava mexendo, tirando um pouco do... Gasguei no morango. Todos os clientes gostam,
tem clientes que levam as flores das abóboras. Não exatamente dessa. É, mas não pode tirar essas flores porque precisa para polinizar, né, gente? Isso, então. Geralmente o pessoal vem e fala assim, ó, eu posso dar duas. É, só para você experimentar. É, porque... ela falou, mas por quê? Eu falei assim, ah... Precisa. Eu preciso da flor. É. Você já fez a polinização, pega a flor macho e coloca em fia nas fêmeas, não? Não, não cheguei a precisar, porque aqui, graças a Deus, tem bastante inseto. Tem bastante inseto para fazer, tem bastante operário. Aí, ó, ali são pés de mugango, ó. Ah, é, os mugangos estão com... Acho que não tem 30 dias ainda que foi plantado aí. Mas o mugango é rasteiro, ele não é de árvore, não, né? Isso, rasteiro. Ele é rasteiro. Ele anda, né? Então, a ideia já é a hora que eu tirar as abobrinhas, daí eles... Ele espalha e... Ele espalha e fecha essa parte fecha aqui. Aquele feijão de corda você plantou aqui, não? Fava. Fava não foi bem. Não foi produziu. Bem, cara? Nem o... Pelo amor... Você plantou que época do ano? A gente, geralmente a gente era acostumado a plantar ela outubro, novembro, que é junto com o milho, você né? Você sabe que eu ouvi um cara falar que se plantar em fevereiro, ela vai dar tão bom quanto se tivesse plantado em outubro, ainda mais no clima frio assim? Será? Mas aqui eu achei que... Aqui, bom, ah, é, porque aqui tem a geada. Tem a geada, é, então por isso que eu não sei se ela vai... Verdade, você tem razão. Agora o feijão de corda eu não sei, a gente plantou aqui que o pessoal fala que é o feijão miúdo, que é um feijão pequenininho. É. Também não chegou a produzir. Não deu. Nós plantamos grão de bico também, né? Grão de bico. Não deu certo. Não conseguimos. Porque grão de bico e lentilha é de clima frio, né? Não, mas não produziu. Não deu. É. Mas vamos também, tentar de novo. Mas é em terra básica, é terra básica, não é terra ácida, né? E aqui é terra muito ácida, de repente, ainda, né? Pode ser. Ainda e outra coisa, não, as sementes não estavam boas também. Que às vezes a semente não vem, né? Boa. Ah, vocês compraram semente especial? É, da Nádia, a gente pegou de uma produtora aqui em São Bento, da região. Tá. Que ela fazia parte dos orgânicos da Mantiqueira também. Gente, que então, bonito. Então, às vezes é a semente, né? Mãe? Pode ser também. É, tem várias coisas a considerar. Aqui é uma escola, Chico. Eu falo que tudo a gente está aprendendo, né? Todo dia a gente aprende uma coisa nova. É, aqui. É o que eu falo, eu mais ainda, né? Porque é prática diária, é, né? É, prática diária. Ah, eu planto uma coisa, vai, essa vai dar certo. Aí, ó, os agriãozinhos. Ah, os agriãozinhos. Tem agrião, repolho... Abobrinha. Eu ligo, cada Rodrigo, um vai sair no seu tempo. Né, Rodrigo? Planta, por que que a gente não tem acerola? Né, Rodrigo? Selma, por isso. Então, às vezes a gente quer ter várias culturas, só que hoje o Rodrigo já afirma quais que não dá. Não dá, não tem jeito. Nada de assistir. E a gente pitaia. Tem que respeitar. A gente tentou a pitaia. Não foi? Não foi, não. Aquele ananás, aquele abacaxi local. Do mato, sabe? Sei. Então, essas coisas eu costumo, por exemplo, o senhor falou bem, ele é do mato. É. Então eu já andei bastante aqui, nunca vi um pé. Você nunca viu, então tá, será que tem, né? É, será que vai? Aqui? Então, será que vai? Sabe? É, algumas coisas eu penso assim, tipo, até as árvores mesmo, é o que eu falo pra a gente olhar, tem bastante araucária, canjarana, canela, então... Araticum já deu? Então o araticum a gente vê bastante pés do mato, é. Mas eu ainda não vi fruta. A fruta, né? É. Então eu não sei, por isso que eu acho que é temóia. Temóia talvez não vai por isso. Pode ser. É, goiaba. Araçá. Araçá a gente já tem produzindo na tem área produzindo. Verde. É, chegou a produzir na área verde. Legal. Ah, agora eu tô vendo as plantas aqui. Porque a gente olha de fora, parece que é tudo não mato. Não tem nada, né? Então, esse é o nabo. Ah, esse é o nabo forrageiro? É o nabo forrageiro. É. Ele tá no nosso sistema desde o começo. Muito importante. Sim. Você tem aquele alho que é da folha chata ou aquela cebolinha da folha chata que não morre? Sei, eu. Nirá. Sei, acho que eu tenho um pezinho lá na frente. Aquilo lá é bom, o pessoal gosta também daquilo. É. Eu tenho um pezinho, uma mudinha que eu trouxe agora de pouco. Até eu ainda tô aumentando ela pra poder fazer mais. É, pra replicar, né? É. Isso aí. Muita coisa, gente. Se o pêssego tá molinho, tipo. Ele tá mole. São quantas espécies de pêssegos? Três variedades. Eu gosto daquele que é amarelinho. Hoje produzindo. Mas hoje a gente já tem mais duas. Nossa, tá muito bom. Doce. Tá bom. Né? Uma doçura natural, né? Da fruta. Mas... Já tem mais aquela variedade sua lá que você fala que é da sua mãe. Que eu fiz as minha mãe deu uma muda. É maravilhoso. Por favor, não me dê mais nada. Nem chegamos na framboesa, hein? Porque senão eu como. Ah, é? Nem chegamos na framboesa, Chico. Não vai dar.
Ah, a batata aqui, né? Isso. Essa batata aqui que você fala, né? Essa batata também que vai bem aqui. Esse aqui é um milho protegido. A gente combina com as araras, olha. As maritacas? 40%, é, as maritacas. 40% para vocês. Elas comem, a maritaca come. Aí elas insistem em querer que a gente fique com os 40% e elas com 60%. Aí, ó, aqui a gente tem. Que é salsinha, tem uns pés de cebolinha, tem uns pezinhos de tomate. Isso é salsinha? É a salsinha. Quase que parece salsão, né? É, de bonito, né? A Letícia aqui já ia pegar uns cogumelos. É, ó. Ah, o cogumelo. Aí tem o brócolis, tem as alfaces. Vocês deixam o alface da flor, não? Não. Não. É que com a chuva, sem as feiras, a gente nunca tá conseguindo escoar, né? Aí fica aí pra composto mesmo. Ah, o brócolis, ó. Ó a terra, que linda, gente. Muito fofinho. Aqui foi o primeiro moranguinho que nós plantamos? É, então, daí sem essa... a estufa. Sei. Essa é a experiência por ele ser no tempo, ó, sem a estufa. Agora você tá plantando rúcula assim no... É, agora só para aproveitar o... Já que tá aí o plástico. É, já que tá aí o plástico, até a gente retirar o... Esse restinho do Vocês morango. Vão tirar. É, as, tá vendo? Ainda tem algumas mudas que precisam retirar. É. Aí a gente passou para a estufa. Passaram tudo para lá, né? É, porque ela cresce, ela fica mais bonita, né? Uh-huh. É, consegue proteger mais aqui, os morangos. A gente colheu bastante morango no ano passado, né? Muito. Só que a hora que ele chegou na alta produção dele, chegou o verão, veio a chuva. Aí mela tudo. Então melou tudo. É. Aí a hora que parou a chuva, a gente começamos a colher de novo. A gente colheu um mês, né? Nossa, muito bonito. A hora que a gente começou a clientela de novo com o morango, aí veio a geada. Ficou falando que foi de março a setembro. Então a gente não colheu o morango de novo. Então queimou por isso. Tudo, melou tudo. Melou tudo. Então daí por isso que a gente optou por estar fazendo aquela estufa. Cobertura, ó, né? Tem essa proteção. Olha a beterraba aqui. Agora tá abrindo, ó, sempre. Sempre viva. Sempre é, viva. Saiu um solzinho. Saiu um solzinho. É. Ah, é sempre viva. Vamos filmar ela porque ela é linda. Eu acho ela muito bonita. É o sol mesmo, Rodrigo. Tá não, é o sol. A hora que o sol abrir bem, ela já... Nossa, como que o clima muda aqui, né? De uma hora pra outra. Isso é semente do que, Rodrigo? Isso aqui é de salsinha. Salsinha, né? É. Essa aí você vai deixar, você tá essa deixando. Eu vou tentar colher um pouco. Eu não sei se eu vou conseguir colher por causa da chuva. Até bom, mas vai nascer um monte aí, né? É. Já vai vir ficar. Já você natural. Já vai tirando as mudinhas, já, é. Já leva. Pra onde que nós vamos agora? Aqui é a framboesa. Aqui é a framboesa. A framboesa tá bonita aqui, hein? Então, essa já é uma que a gente tirou do convencional. Se for num plantio convencional, ela vai estar plantada numa tela, onde que não vem mato, e ela vai ser coberta, pra não pegar chuva. E vocês estão tentando assim? Estamos no tempo. Estamos no dentro do agronômico. Suporta a geada, é isso? Suporta. Ah, suporta. Queima um pouquinho, né, as folhas. Mas ela é fora do período de geada, né? Porque ela veio agora em setembro. Chega. Ela veio agora em setembro e até março, abril, ela já vai estar entrando no período de dormência dela. Então ela dorme no período de geada. Ah, tá. É a dormência dela. Então, mas aí qual é por causa da chuvarada, será que vocês vão conseguir fazer? Porque ela então, tá bem aguada agora, exatamente, né? Exatamente. Essa parte aqui é um teste, né? É. Estão testando. A gente tá testando. Qualidade. É, se der uma seca, de repente você escolhe bastante, a gente, né? Anota se ela tá docinha, se não tá, se tá perdendo qualidade. Eu acho que ela tá bem encharcada por causa que tá muita água, né? Bastante água. Aí, futuramente vai ter que ter as estufas, né? Eu acho que sim. O plantio fechado. Olha que bonito ali. Tem umas que estão tão bonitinhas. Nossa, tem iguais a essa amarelas? Tem. Tem umas amarelinhas. Amarela, nunca vi amarela. Gente, que bonitinha. Olha, amarela. E olha aqui, Chico, a salmão. Ela, né?
Ah, essa foi novidade para mim, viu? Amarelo e salmão. Ai, que bom poder levar uma novidade para você. Porque eu tô vivido, Chico. Não, eu vi, tô vendo um monte de novidade aqui. Você que tá trazendo uma consultoria para nós. Não, mas vocês são uma novidade. O que vocês estão fazendo? Olha aqui, salmãozinha, que fofa. Ah, essa tá bem na luz, bonita. E o sabor é parecido, é igual? É, umas são até mais doces. Vamos ver essa aqui. Mas ela tá madura, essa? Já, quando você aperta ela. Ah. Mas é o que você falou, a chuva ela não fica tão docinha, ela não tá permitindo... Ela é diferente da outra. Ela fica tão docinha. É, essa aqui eu acho que ainda tá mesmo com gostinho aguada, né, Chico? Tá, eu acho que ela tá bem encharcada. É. E é isso, a colheita tem que ser diária, porque você vai perdendo. É, mas é, ela conserva uns dias na geladeira só, né? É. No frio, né? O que nós estamos fazendo é fazer o processamento de congelamento. Mas congela e ela descongela bem? Aí usa para fazer geleia, sucos, né? Eu levo muito para os clientes de São Paulo, um que eles fazem molho. Iogurte. Ah, né? Entendi. Aí dá para ser congelado, né? É. Eu levo muita amora preta. Eu só adoro amora preta. Fazer suco. A preta é boa porque ela é bem ácida, né? Agora, a geleia das framboesas com o morango vai ser um carro-chefe aqui, porque... Ah, você não tá produzindo ainda, né? Nós estamos produzindo... A Débora, nós já testamos 3 receitas. Essa última, que nós colocamos esse morango, tanto na amora preta, esse quanto qual? Na... Esse grandão da estufa? É, esse grandão com as framboesas, porque a amora e a framboesa, elas são azedinhas. Todas as nossas geleias não vai açúcar. Nós não colocamos açúcar. Ah, não? Não. O que vocês colocam de adoçante? Nada. A gente coloca o morango. Ah, é? O morango é o que está adoçando as nossas geleias. Então, tanto a geleia de amora preta quanto a geleia de framboesa, junto com esse morango, tá ficando espetacular. Vou trazer um vidrinho para vocês comentar, que eu sei quero. Que tem aqui na casinha. E aquela estévia? Você conhece a estévia? É um adoçante natural. Então, dá pra usar, mas a gente aí não viu a necessidade, porque acho que o morango já tá foi suficiente, né? O que eu faço pra mim, algumas vezes, é colocar um pouquinho de mel. Tá. Pra mim, né? Maçã também dá, uva passa, tâmara, né? Exatamente. Só que não é daqui, né? É. E o mel, o processo, é apurar. Apurar pra tirar água. Porque quanto mais água... você apurar, mais ela vai ficar docinha. É. E fica espetacular. Você pode pegar uns morangos, Chico, e você fazer essa receita do Chico Abelha ali na cabana. Posso fazer. Aí você me conta. Beleza. Morango e as framboesas, e coloca amoras pretas também. Legal. Você vai ver aqui como ela se comporta. Olha a mão dele. Ah, deixa eu... Fica com ela paradinha que eu vou filmar, que tá muito lindo. Ó. Isso aqui, de repente, é a capa do vídeo. Olha que lindo. Cada uma é uma variedade. Cada uma é uma variedade. Olha o morango. Ô, gente, eu acho que a gente podia acabar o vídeo agora. Depois eu volto aqui outro dia pra conversar com o Rodrigo, outras coisas. Aí ele leva você nas parreiras, que deve ter mais coisas. Nas uvas, nos metidos, né? Que eu não sei nem como que vai sair o som desse vídeo aí, por causa desse vendaval aí que tá tendo. Aí. Então tá, gente, então obrigado. Você é mal no fim, você não queria falar, você falou pra caramba, foi ótimo. Eu sou filha do Barrinha, mas eu não sou tão falante, né? Ele fala com tanta... propriedade. Você acha que... Eu sou mais envergonhada, Chico. Mas não parece, viu? É. Parece que é você... quando a gente fala alguma coisa que a gente entende, fica mais fácil, mas né? Mas é lógico, mas por isso que eu tô entrevistando você, por uma coisa que você conhece. Espero que você viveu. Tenha gostado um pouquinho aqui do Sítio Araucária. Gostei um pocão. Seja bem-vindo, espero que a sua estadia na cabana venha te trazer muita alegria, harmonia, paz, porque é o que esse lugar nos traz. Muito obrigado. Obrigado. Rodrigo, obrigado, até daqui a pouco. Vou voltar para entrevistar você. Isso, pode. Legal. Quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar? Não? Não, acho que o restante aí vai ser no. Vai ser no dia a dia. Vai ser no dia a dia, hein? Se eu tiver aí, a gente legal. Vai. Legal. Gente... Ah, Chico, o Rodrigo. Oi. Ele fala tão bem. É vergonhoso também. Muito vergonhoso. Eu também mas, sou vergonhoso, mas ele fala. Hoje ele que faz as gravações. Ah, ele que faz as fotografias. Ah, eu vou olhar no Instagram. Ele grava tudo que ele tá plantando, o que ele tá colhendo. Então, assim, ele tá melhor aí para fazer a entrevista com você. Beleza. Vai ver. Gente, eu também sou grato e aqui que depender de mim, conte comigo que
Eu estou aí para ajudar vocês para expandir essa coisa que é uma sementinha linda. Isso, uma sementinha. Que vai, que vai tomara crescer, que dê, né, frutos e raízes, é, e espalhe para o mundo aí. Eu que sou abelha, né? Espalhar o pólen por aí. Exatamente. É. Legal. Beleza? Beleza. Então tá bom. Abraço. Vou pegar só cena, tá? Vai comer morango? Agora é hora do almoço, né? Sorte de ter o Rodrigo. Sim. Se eu vim com a teoria e não tenho uma prática, quer dizer que eu não tô com rola a pessoa. Não rola, é. Eu tive muita sorte de ter ele aqui, né? Porque não existe essa mão de obra. Então, olha, parceiro. Olha aqui, Chico, você tá vendo uma parceria que não, eu vai tô, longe. Eu tô ciente disso, é. É. Foi muito, muito legal o encontro de vocês. Aquela hora que você tava falando, você lembra o que você tava falando? Que lembra? Então, da mão de obra que eu falo. É, eu acho assim, muitos pais, que nem a Selma falou, né? Que, lógico, eu concordo de dar o estudo, eu também, se Deus quiser, quero dar estudo para minha filha. Mas não quero deixar de ensinar a ela isso aqui da roça. Porque eu acho assim, está sendo a opção hoje. Porque muita gente está indo fora, não está encontrando lá, só que volta para a roça e não sabe fazer nada aqui. É. É o que eu vejo a minha geração. Verdade. Sabe? É, eu vejo a minha geração, sim, do lado da minha casa. Moleque que estudou, formou lá colegial, e saiu fora, tentou alguma coisa, não conseguiu, voltou para casa do pai dele. Mas daí você não consegue trazer para trabalhar na roça, porque não sabe o que é uma enxada, o que é um enxadão. Se você mandar pegar um, lá vem, pega um gancho achando que é uma enxada. Ah, é? Porque não conhece uma ferramenta. E a pandemia também, eu acho, ela mostrou para todos nós que a gente tem que ter esse conhecimento básico, Chico. Né? Todo mundo saiu das cidades grandes. Nós aqui não, nós produzimos, então a gente não ficou sem alimento, né? Mas quantas pessoas deixou de se alimentar porque, né, tá em cidade grande, dependia de um supermercado, ou vieram para cá, não produziram. Por que que as sacolas do sítio começou a, a venda? Com certeza. Juntando tudo que o produtor produzia, colocando nessas sacolas e deixando na porta dessas casas. Você, né, juntava de outros também. Juntava de todos. O queijo, o leite, a banha de porco, vários produtos locais dentro da nossa sacola, abastecendo essas pessoas que fugiram para cá, né? Que estavam dependendo da gente. Sim. Porque a gente sabia plantar. Né? Então eu acho que esse básico que o Rodrigo fala, que a gente tem que passar para os nossos filhos, é muito importante. Se alguma coisa acontecer lá, nós temos isso aqui. É. Nós vamos saber produzir. Eu tô rindo, sabe por quê? Porque eu acho que quando eu fui para a roça, isso já faz o quê? 50 anos, eu tinha essa sensação de que eu precisava saber produzir a minha comida. Sim. Porque eu não achava que ia acontecer alguma coisa, mas eu achava que já estava acontecendo alguma coisa, porque eu não conseguia encontrar uma coisa boa para comer. Porque já tinha muito processado, industrializado. Sim. E eu queria as coisas integrais, eu queria as coisas que não tinha agrotóxico, né? Quando você começa a querer se alimentar melhor, aí você entra na necessidade de saber produzir. Saber, eu falo que para a gente começar a se alimentar melhor, a gente tem que começar a cozinhar. Né? Você tem que ir para a cozinha, conhecer o alimento que você está trazendo para dentro de casa. Isso tudo é um conjunto. Ah, eu vou me alimentar bem. Mas você está indo buscar onde os seus alimentos, né? Então, o Sítio Araucárias, ele proporcionou nessa pandemia muitos alimentos saudável para essas pessoas que estavam em casa, que não puderam sair ou tinha medo, né, de embuscar alimentos. E é assim que começou o Sítio Araucárias, com essa proposta. Aí veio o Rodrigo, né, com essa garra, com essa vontade, vamos produzir. E tá aí, tá dando certo. Essa sincronicidade aí. É. Se Deus quiser. Legal. Logo, logo vamos estar aí produzindo mais e mais. Mais e mais, né? É. Sempre em pouca escala, né, porque a ideia do sítio não é vender, né? Vender, ter alta produção. A gente foca sempre na qualidade, né? Da pequena produção, né? Não, com certeza. Respeitando os princípios da agroecologia, da permacultura, os saberes aqui, né? Das culturas locais, que eu acho que é isso que é importante. É, a
pequena escala permite isso, você dá mais qualidade ao seu produto. Sim. Né? Quando você entra numa alta escala, você deixa para trás alguns princípios. E aqui não, aqui a gente tem essa insistência em buscar, quanto mais conhecimento agroecológico para nós, né? Aqui estamos de portas abertas para receber mais informações. A gente fala muito do morango. É por isso, porque a gente tem esse foco. Vamos manter... Eu adoro os princípios da agroecologia. Eu acho que é isso. Eu nasci com esses princípios, seguindo meu avô Lázaro. Meu pai, como eu falei, se perdeu aí na Revolução Verde, né? Em 1960. Com a tentação verde. Exatamente, né? Com a alta produção, ganhando mais. Mas aí perdeu a qualidade. O solo perdeu a qualidade. A gente perdeu muita, né? Eu acho que a parte social mesmo, de saúde também... Tudo é uma influência. Só teve perda, Só teve perda. E agora, né, nós somos um núcleo pequenininho que talvez estamos plantando outras sementinhas, né, para núcleos maiores. E é isso, vamos propagar a agroecologia aqui, pelo menos em Gonçalves. Quanto mais gente conseguir aderir a um sistema desse, mais gente plantar, mais acessível vai ficar para o pessoal, né? Sim. Mais barato consegue ser, né? E aí a gente conta com a sociedade civil no sentido de buscar esses alimentos. Porque quanto mais eles buscarem, mais pessoas vão querer produzir. Quanto mais pessoas comprando, mais legislação vai estar favorecendo. Mais políticas públicas vão estar proporcionando, né, a agroecologia. Porque isso aqui tem um investimento inicial. Né? A gente precisa que o poder público nos ajude, né? Dar esse incentivo para os pequenos produtores, que nem somos nós, né? Para as famílias, as pequenas famílias que querem produzir. Todas têm um pedacinho de terra, talvez está faltando um incentivo inicial. Né? Aqui me propõe a ter algumas perdas, mas tem família que vive de agricultura. Que não dá para perder, né? Então elas não têm o incentivo que elas precisam para entrar na agroecologia, no orgânico. A gente tentar ser um espelho para alguém, né? A gente conseguir chegar naquilo que é certo. Deu certo o morango ser orgânico. Porque muita gente não vai plantar um morango orgânico e fala assim, não, mas não dá certo. Porque todo mundo vê um morango convencional. Então, se a gente conseguiu plantar, se a gente está conseguindo vender um morango orgânico, então a gente vai conseguir, aquele outro vai plantar também. Aí o outro pode se espelhar em você. Isso. Né? Então, e isso com as outras culturas também, a framboesa, a amora. Então, a gente conseguir ser espelho para mais gente plantando. Que a gente consegue ser mais acessível para as outras pessoas ter também, né? Quanto mais pessoa plantar, mais, como diz, a gente entende que muita gente planta convencional aí, tem que usar, tem, porque se nós estamos achando difícil a mão de obra, imagine quem planta em grande escala, né? Então, tá difícil. Mas se quanto mais famílias igual aqui plantar nesse sistema... Mas, como diz, o alimento melhor vai chegar E barateia o custo também, né? Barateia o custo, com certeza. Porque eles vêm aqui e percebem que deu certo. É legal você ser um exemplo de que está dando certo, né? Então, isso que a gente favorece passar, que a pessoa, não, que nem a sua cliente lá, né? O que eu faço para me tornar agroecológico? Porque ela viu que deu certo. Ela é cliente do sítio, ela colhe as amoras do sítio. Então, é um exemplo. Nós começamos de zero. Né? Arriscando, tendo perdas. Mas o próximo já vai ter a experiência de vocês. Pode vivenciar aqui no sítio, né? Pode fazer participação de cultura, de plantio, de colheita. Então, mas vocês são abertos para isso? Estamos abertos. As pessoas vêm aqui para aprender e voluntariar. Sim, claro. Uhum. Tem muito esse coletivo, né? A gente não falou isso. Fazer uma vivência, né? Fazer uma vivência. Pessoa, eu quero plantar uma framboesa. Como que eu faço? Vem, participa um dia, a gente vai lá na framboesa. Mas é uma coisa assim, informal e pontual, né? Isso. Não é um evento que vocês... Não, programam. Não teve agenda um dia, eu fico esperando e faço uma participação. Legal. Né? Pra pessoa entender, mas como que deu certo? Como vocês fizeram o preparo do solo? Como que a gente plantou, né? Como que a gente usa a água, né? Então acho que isso é legal. O pessoal vir e ver que dá certo... Vai estar incentivando a plantar mais, né? Vocês vão receber várias as pessoas interessadas, viu?
Eu acho que a Agrofloresta já tem muito esse coletivo trabalhando em... Tem, em parceria, não é? É, mas aqui vocês precisam ter, tipo, uma estrutura para receber essas pessoas. Porque, por exemplo, como ele fica meio sozinho aqui, como que ele vai ficar dando assistência para a pessoa e fazer o serviço dele? Ao mesmo tempo. Você entendeu? Por isso que eu nem tinha tocado nesse assunto. Talvez. Mas eu acho uma é uma escolinha, né, Rodrigo? Porque não, eu já passei para a Selma também. Falei assim, Selma, tipo essa consultoria. Digamos que eu fui lá num dia que tal, eu quase não podia sair daqui. Talvez eu acho que vale a pena começar a cobrar isso aí, porque aí a pessoa vai valorizar o seu serviço, entendeu? Sim, tá. Isso que eu falei pra ele. Ele foi fazer uma consultoria, cobrou um valor, eu falei assim, Rodrigo, por esse valor eu quero você lá no sítio. É. Porque o seu conhecimento, a sua prática. Ah, mas eu não sou um agrônomo. Não interessa. Eu não contratei ela não contratou um agrônomo. Ela contratou você. Você. Por que ela não escolheu um agrônomo? Prática, pelo seu conhecimento diário. É. E isso tem um valor e você precisa saber cobrar, né? Isso mesmo. Porque ele está aqui há 2 anos, diariamente. E isso tem que agregar esse conhecimento, né? Ele foi buscar informação, ele faz cursos, né? Ele também tem. Ele busca esse conhecimento para ele poder estar passando. Hoje a prática permite com propriedade ele falar de certos assuntos, né? E isso tem que ter um valor, né? Claro, mas não tem dúvida.